Bom dia a todos e a todas, então, estamos aqui na Fundação Pessoa Branca, vamos dar início ao nosso ciclo de debate sobre democracia, hoje com o tema Copa do Mundo. Esse ciclo de debate, como sabemos, é uma atividade da Fundação Pessoa Branca, em parceria com a Fundação Frederick Ebert. Estou aqui alguns companheiros presentes e estamos na internet para realizar mais esse debate. Hoje os nossos convidados são duas convidadas, a Natália, a Esther Solano e o Wagner Caetano. Sempre por insistência do Janda, fez um formato que traz uma representação, tenta trazer uma representação do governo, uma presença importante de alguém da academia que estude o tema e alguém ligado a um movimento social. Vamos iniciar então hoje, nessa ordem, Natália, Esther, Wagner? Pode ser. Então, o combinado é mais ou menos 20 minutos para uma exposição inicial e depois o debate. Pode ser assim? Natália está com o microfone? Estou. Tá. Bom dia a todos e todas. Agradecer ao convite do Instituto. É importante que a gente possa ter espaços de debate, né, sobre as diversas opiniões e acúmulos dos temas. Bom, eu acho que primeiro, para a gente conseguir fazer uma boa discussão em relação ao que significa a Copa do Mundo no Brasil, eu queria trazer alguns elementos anteriores, né? Acho que o que as cidades brasileiras têm vivido nos últimos 10 anos tem sido, na nossa avaliação, que tem feito luta nas cidades, tem sido um processo de contra-reforma urbana. É um período, ao longo desses 10 anos, de um crescente aumento do déficit habitacional. É um período de uma crescente segregação urbana cada vez maior, onde você tem um privilégio escancarado às grandes empreiteiras, um privilégio escancarado ao grande capital, enquanto os trabalhadores, de alguma maneira, têm um crescimento, vivem uma crescente, né? Ou seja, não existe um grande desemprego, não existe uma grande crise econômica, mas, ao mesmo tempo, são acessos a coisas muito sem investimento, né? Coisas muito precárias, saúde precária, educação precária, condições de trabalho precária, condições de chegar ao local de trabalho muito precária. Isso foi se acumulando ao longo dos anos. Em 2009, tem um dado da Fundação Pinheiro, que é utilizado pelo governo, de que nós tínhamos 22 milhões de pessoas sem casa, deste qualitativo, quantitativo. 22 milhões de pessoas sem casas, 43 milhões de pessoas em condições precárias de moradia. Dessas 22 milhões de pessoas, 43% delas vivem em coabitações, em situações muito ruins, vivem alojadas em casas de parentes, coisas assim. 21% dessas pessoas não têm acesso a algum tipo de serviço básico. Não é um momento que não tem acesso, uma escassez de um determinado serviço que em um determinado momento é abastecido, uma falta de água momentânea, algo desse tipo. Alguns desses serviços básicos faltam a vida inteira da pessoa. Entre eles, tem saneamento básico, são coisas básicas para uma sobrevivência além da moradia, entre outros. Então, são dados que configuram uma cidade, cidades brasileiras como pólvoras. Pólvoras que podem ser acendidas por qualquer situação que seja mais ainda, digamos assim, mais ainda piorada.
Né? E aí, nesse cenário, o que a gente assiste é um crescimento gritante da especulação imobiliária. É, podemos dizer que a especulação imobiliária ela é crescente muito antes da Copa? Sim, ela é crescente antes da Copa. Isso é um problema também. Isso é um problema também. Não existem mecanismos que controlem a especulação imobiliária. Então, as cidades, além de estarem nesse caos, elas têm sido entregues na mão do mercado imobiliário. O mercado imobiliário escolhe onde construir casa e o povo morar. E tem colocado o povo pobre cada vez mais longe dos serviços, cada vez em situações mais precárias. Então, por exemplo, você pega um distrito muito próximo, né, conhecido, que é o Campo Limpo, né, que foi taxado como classe C em ascensão. Né, o que acontece quando se taxou como classe C em ascensão? Os imóveis subiram absurdamente. Absurdamente. Um aluguel que custava R$300, dois cômodos, passou a custar R$900. E essa foi a maior forma de expulsão do povo pobre da periferia para cada vez mais longe. Não foi tanto necessariamente remoções e despejos forçados, mas foi especialmente o aumento do custo de vida incompatível com o aumento de salário. Você tem um aumento de aluguel que não é regulado por nada e que é 3-4 vezes maior, né, do que a inflação. Isso faz com que os trabalhadores sejam jogados cada vez mais em situações precárias. E dentro de todo esse cenário, você tem a Copa do Mundo. A Copa do Mundo que vem para o Brasil propagandeada como um momento de grande oportunidade para o Brasil, de grande oportunidade de crescimento para o Brasil, né? De grandes investimentos. Ora, capital nunca investiu em serviços públicos, nunca gastou dinheiro privado para melhorar a condição de vida dos trabalhadores. É, no mínimo, inocência acreditar que, capital imobiliário, que os grandes capitais iriam fazer grandes investimentos para melhorar a infraestrutura, especialmente para o povo pobre. Né? Nem diria muito que os dados econômicos seriam os maiores problemas, apesar de serem. Né? Se tem um cálculo de 30 bilhões de gastos públicos, só em estádio o cálculo era de 2 bilhões, passou para 8, só em estádios. O restante é para obras de infraestrutura. Obras de infraestrutura que estão em torno dos estádios para acesso aos estádios. Então você tem dois problemas. O primeiro é que essas obras valorizam, criam uma ideia de valorização do mercado. Então Itaquera, quando teve o anúncio da construção do Itaquerão, o preço dos aluguéis subiu 100%. 100%. Hoje aumentou 150% o valor dos imóveis em Itaquera. É um completo absurdo. Né? É incabível. As pessoas estão indo morar cada vez mais longe. Uhum. E, além de tudo isso, né, você tem um investimento público que chega a 30 bilhões. Pode, para alguns, parecer que não é muito. Né? Agora, 30 bilhões é um pouco menos do que foi a Minha Casa Minha Vida na primeira etapa, construção de 1 milhão de casas. Né? Então, o cenário não é um cenário muito tranquilo, o que coloca mais um problema, na nossa opinião, que é tornar a Copa do Mundo, né, que para muitos brasileiros, e especialmente no Brasil, pelo instinto brasileiro, pela cultura, enfim, por tudo que se prega do jogo de futebol no Brasil, o que poderia ser uma festa num estádio de sítio. Quer dizer, você cria, além de todas essas, todos esses investimentos públicos no setor privado, privatizações, aí podemos listar Maracanã, uma série delas, o próprio Itaquerão sendo construído, né, com um valor alto de dinheiro público, remoções, né, que estima-se aí, remoções de 100 mil pessoas, né, enfim, muitas delas forçadas, sem diálogo com a família, né, de forma completamente ignorando, né, de forma ignorando completamente o direito à moradia, violando o direito das pessoas, né,
você tem, além de tudo isso, um investimento altíssimo na segurança do evento e um discurso que também viola a Constituição, que é o discurso de não permitir as manifestações. Em nenhum lugar do mundo não houve manifestações contra a Copa. Em nenhum lugar do mundo não houve aumento da especulação imobiliária quando teve Copa. Em nenhum lugar do mundo não houve, em todos os lugares do mundo onde a Copa passou, teve aumento da especulação imobiliária, despejo, pessoas saindo de áreas onde estava tendo estádio, se locomovendo para outros lugares, em todos os lugares teve. No Brasil também tem. Isso é preciso ser assumido pelo governo, né? E um investimento altíssimo na segurança do evento, né? Junto com isso, uma permissão altíssima, né, da FIFA, né? Se a gente pegar, estava até retomando a leitura da Lei Geral da Copa esses dias, de fato, na Lei Geral da Copa você não tem uma proibição a manifestações, você tem lá uma permissão aos tribunais das cortes da Copa, né? Os tribunais da Copa. Esses tribunais da Copa, realmente, honestamente aqui, a gente não sabe dizer muito bem como ele vai funcionar, de que forma, isso também é um dado que não está claro para nós, mas a gente sabe que na África foi um absurdo, foi um completo absurdo, né? A gente sabe, duas mulheres holandesas, um grupo de mulheres holandesas vestidas com roupa laranja, foram presas sem absolutamente nada na roupa, porque, segundo a FIFA, estavam fazendo propaganda para a Bavária. Ficaram presas. Né? Um rapaz roubou um celular, ficou preso 3 anos, sem uso de arma, sem violência, e ficou preso 3 anos. Um julgamento sumário, né? Julgamentos esses custaram 10 milhões. Né? Enfim. Então, acho que um erro que o governo brasileiro não deve fazer no Brasil é o erro de criar a Copa, que se propagandeia como a Copa das Copas, como Copa das Tropas. Tornar a Copa como uma Copa das Tropas. Né? Então, uma Copa completamente militarizada, uma Copa em que as pessoas têm medo de se aproximar do estádio, porque não sabem o que pode acontecer com elas próximas do estádio. Uma Copa em que as pessoas não podem vender as suas coisas nas proximidades. Né? E uma Copa que não permite manifestações e que já foi dito que vão ser coibidas, né? O que na nossa leitura, nós que estamos nas ruas todos os dias, nós sentimos, né? Nós sentimos que a postura da polícia alterou completamente, né? Conforme se aproxima o tempo da Copa. Ontem nós tivemos duas pessoas mortas, um tiro na nuca numa manifestação. Um tiro na nuca numa manifestação, acredito eu que não foi um tiro de bala perdida. Né? Enfim, essas preocupações, né, são preocupações que podem tornar, com todos os problemas que a Copa tem, né, ela pode ainda, no apitar do jogo, ser uma Copa festiva para o povo brasileiro ou pode ser uma Copa destruidora dos sonhos do povo brasileiro. E esse erro o governo brasileiro não pode cometer. As manifestações precisam acontecer. As manifestações demonstram que existe na sociedade brasileira uma contestação sobre o uso do dinheiro público. E isso é legítimo. Né? Existe uma contestação sobre aonde deve ser usado esse dinheiro e não houve nenhum tipo de consulta popular em relação às construções que foram estabelecidas como prioritárias. Não existiu participação das pessoas em Itaquera sobre as mudanças que estão acontecendo em Itaquera. Não existiu participação das pessoas no Rio de Janeiro sobre as mudanças que estão acontecendo absurdas no Rio de Janeiro. Não existe por parte do povo brasileiro, não existe um sentimento de que essa Copa é do povo brasileiro e está acontecendo no Brasil. O jogo vai começar, muitas latinhas vão se abrir, muito lucro a FIFA vai ter, vai levar embora tudo, né? E depois as pessoas vão voltar à sua vida normalmente, né? Mais precárias. E se antes da Copa começar, as pessoas já vão para a rua com um sentimento de que tem para a Copa, não tem para a saúde, porque isso tem parecido nas manifestações. Algumas manifestações
são de fato manifestações organizadas para questionar a Copa. Algumas manifestações são organizadas para dizer nós vamos derrubar a Copa. Mas muitas manifestações, inclusive algumas delas espontâneas das comunidades que estão indo para as ruas no pós-junho, parênteses aqui, pós-junho, só a cidade de São Paulo teve 50 ocupações espontâneas, sem nenhum movimento envolvido. 50. Então, não dá para se negar que pós-junho foi um momento importante para a história brasileira, que ainda vai demonstrar muitas mudanças. E que é preciso ser visto com cuidado pelos governantes, essa mudança no pós-junho. Então, é importante que o governo brasileiro, a gente viveu agora um período recente nas manifestações anti a lei anti-terror, e aí retomando o que eu estava dizendo, as manifestações espontâneas estão levando o lema contra a Copa. Estão identificando a falta dos serviços públicos, a falta de investimento público com o que está sendo investido na Copa. E isso após Copa vai continuar. Pós-Copa vai continuar porque as obras de infraestrutura não resolvem os problemas estruturais que existem nas comunidades. O problema de mobilidade é um dos problemas, mas não é o único dos problemas. E propagandear a Copa como um legado brasileiro é um erro. A Copa não traz legados. A Copa ela é um evento futebolístico, um evento cada vez mais cada vez mais enriquecedor para a FIFA. É um evento cada vez mais elitizado. Claro que não vai caber todo mundo nos estádios. Ninguém está dizendo que o preço tem que ser lá embaixo, todo mundo tem que estar dentro dos estádios. Isso seria uma loucura, não cabe. Não cabe todo mundo nos estádios. Mas quantos pontos vai se ter para assistir os jogos brasileiros só na cidade de São Paulo? Quantos pontos vai se ter? As pessoas vão continuar assistindo o jogo como se estivesse acontecendo na Europa. Então, essas perturbações no meio do caminho podem trazer grandes problemas para o Brasil no próximo período. Não só pelo evento da Copa, mas principalmente pelo momento que o Brasil está vivendo. Como eu disse antes, um momento de uma crescente especulação imobiliária, uma crescente segregação da população brasileira, e com um elemento novo que nós não sabemos exatamente até onde vai e o que vai trazer de bom, por quem vai ser apropriado, que foram as manifestações de julho. O que nos trouxe? Muito bem, Natália. Muito obrigado. Bem no tempo. Então agora vamos ouvir a Esther. Vamos lá. Bom dia, Natália, Wagner. Bom dia a todos aqui, aos internados também. Eu tinha pensado falar um pouco sobre a dinâmica da situação nas ruas, a dinâmica dos protestos de junho até agora, e o que vem acontecendo e como vem evoluindo a situação das manifestações. Muito já se falou sobre essa dinâmica, essa catarse coletiva de junho, esse mare magnum aí de pessoas indignadas que levaram a sua frustração nas ruas, Essa ideia meio descontextualizada de que não tinha pauta, Eu acho que sim, tinha uma pauta muito clara e era a pauta da indignação, que é uma pauta muito nobre por si só, uma dificuldade, vem de alguma forma sendo uma consequência das manifestações de junho aí. Como nós podemos canalizar toda essa frustração, toda essa indignação em diálogo e em comunicação com setores do governo e com setores do Estado, Uma coisa que ficou muito clara, que para fica muito clara cada dia, porque eu dou aula para os jovens, E justamente essa falta de credibilidade, essa falta de legitimidade do jovem para as estruturas mais clássicas da política, Para as estruturas partidárias, sindicais, para todo o organismo político clássico como nós temos, Então, esse é um dos primeiros pontos, primeiros questionamentos. Como conduzir toda essa energia de mudança, toda essa energia de indignação, toda essa raiva, toda essa frustração do jovem que saiu para a rua
em canais de comunicação. Porque nós temos um paradoxo que é bastante, bastante interessante. Nós temos, por uma parte, movimentos pedindo uma atuação maior do Estado, uma responsabilidade maior do Estado, como o MPL, por exemplo, o Movimento Passe Livre, mas que depois tem uma grande dificuldade de se sentar e dialogar com o Estado. Então, esse é um paradoxo bastante, bastante crucial da nossa identidade coletiva da modernidade, da pós-modernidade, né? Movimentos que querem, que pedem mais Estado, que solicitam, né? Que exigem uma presença do Estado mais ativa, mas que depois não se sentem a dialogar com o Estado porque não consideram que seja um interlocutor válido, né? Porque não aceitam realmente essa postura do Estado como autoridade, né? Então, vem aí, tem as manifestações de julho que vão se esvaziando pela sua própria natureza e vão se transformando em quê? São Paulo e no Rio, principalmente. Em manifestações com caráter violento e manifestações com uma tensão cada vez mais crescente na rua. Aí vem aquele fenômeno dos Black Bloc, um pouco o foco da minha pesquisa, né? E eu vou para as manifestações e converso com os Black Bloc, né? E converso com eles, falo, acompanho eles nas ruas, né? E tem duas coisas que eu queria comentar aqui com vocês que eu acho que são as mais interessantes, né? Quando eu pergunto com eles, para eles, por que vocês utilizam a violência, né? A ação direta que eles chamam, mas por que vocês utilizam esse argumento da depredação, de tacar pedra num banco, de tacar um coquetel molotov, né? Qual é a sua justificativa, qual é o seu argumento? E 99% das respostas têm assim, um denominador comum fixo e muito claro. Nós queremos chamar atenção. Essa é a resposta principal e a pauta principal. Nós queremos chamar atenção, nós queremos uma visibilidade, nós queremos fazer um espetáculo, um teatro, né? Essa palavra aparece muito, um teatro, um drama. O drama é o teatro da violência. Por quê, professora? Porque nós vemos aí movimentos sociais, coletivos, que levam anos na rua. Nós tivemos manifestações históricas em junho, milhares de pessoas nas ruas, um acontecimento histórico no país, e nada foi feito, na verdade. Nenhuma mudança estrutural foi feita, nenhuma mudança realmente importante, de fundo, sistêmica no país foi conduzida pelo governo. Então, nós nos sentimos frustrados, enganados por esse governo. Muito interessante que muitos dos Black Bloc saíram em junho às manifestações, né? Não com a estética Black Bloc, e sim simplesmente com manifestantes, né? Mas esse sentimento de que protesto pacífico, movimento social pacífico não é ouvido, de que o governo não escuta, de que o descaso é uma contínua, né? De que o governo maltrata o cidadão, então a violência é a única saída para ser enxergada, né? Uma menina me falava um dia, professora, nós temos raiva, nós temos frustração, mas o governo não escuta a nossa raiva. Então a única forma de expressar, de comunicar com o governo que estou frustrada, que estou indignada, é partindo para a violência. Eu já fiz parte do movimento social, já fiz parte do coletivo, nada mudou, então eu me radicalizei, foi a única saída que eu vi. E esse tipo de testemunha é muito significativo, né? Então eu diria que para eles é uma violência comunicativa, né? Basicamente isso, né? E como nós podemos comunicar-nos com esse governo se não é por meio da violência? Nós não sabemos nos comunicar com esse governo se não é partindo para a violência, isso é uma coisa bem clara, né? E aí, evidentemente, um ator envolvido, que é a imprensa, que joga um papel importantíssimo, né? Por quê? Porque o que eles querem é chamar para um debate público, né? Chamar para a atenção do governo. E claro, a metodologia para isso é um espetáculo, um show, uma dramaturgia, né? E aí, evidentemente, que a imprensa entra como um ator fundamental, né? A imprensa comprou a agenda do Black Bloc de uma forma muito clara, que a imprensa potencializou muito, né? Eu brinco às vezes com eles, né? Que o Black Bloc foi uma criação de duas circunstâncias, né? Foi uma criação, por um lado, da imprensa, que hiper espetacularizou o fenômeno, e por um lado foi uma criação também dos agentes políticos que foram omissos no fenômeno, né? Eu sempre falo, se nós tivéssemos sido agentes políticos, mediadores, né? Que tivessem se aproximado aos jovens, que tivessem ido a dialogar com eles, que estivessem na manifestação, o Black Bloc talvez tinha desaparecido faz tempo. Mas como não tivemos uma resposta dos agentes políticos à altura do desafio, nós criamos uma questão muito maior do que era no início, né? E aí tem outro assunto, que é o assunto foco, que é a violência, né? Por que a violência? Por que esse foco na violência, né? Um jovem falou um dia comigo, Esther, e por que não? E por que não fazer violência? Se eu nasci, eu cresci num país que tem a violência como fator político, que tem a violência como fator relacional entre os cidadãos, né? Eu nasci num país que tem uns 50 mil homicídios por ano, nasci num país que tem estupros, 50 mil também por ano, oficiais, né? Eu fui despejado quando era criança, eu já vi a minha mãe e meu pai maltratados pela polícia, pelo Estado. Então, eu aprendi a fazer violência. Eu aprendi que a violência é uma forma política.
Eu cresci num país que o Estado utiliza a polícia como forma de fazer política. Então, por que que eu não posso fazer violência se eu cresci sabendo, aprendendo que a violência é uma forma política, legitimada no país, né? E essa é uma pergunta que, quando feita, já é um sintoma de que alguma coisa muito errada está acontecendo, né, na sociedade, né? Porque o jovem legitima seu uso da violência, claro, porque ele vê que, de fato, é uma violência cotidiana e que perpassa as relações públicas e sociais, né? Então, o que que nós temos no cenário da Copa, né? Como você falava antes, nós passamos daquela dinâmica, aquele cenário de junho dos 20 centavos, ao cenário atual de não vai ter Copa, que é um cenário das ruas, um cenário de risco, que eu acho que eu coloco um cenário de risco nas ruas. Por quê? Porque qual é a situação das ruas, a situação das manifestações hoje em dia? Nós temos um cenário absolutamente polarizado entre a polícia militar de um lado e os manifestantes do outro lado. Por quê? Porque nós temos a omissão dos agentes do Estado muito clara, né? Eu sou muito crítica nesse sentido. Nós temos uma omissão bastante gritante dos agentes políticos, que deveriam ter uma postura de mediadores, sem dúvida nenhuma. E ainda mais um partido como o PT, que veio, que nasceu, que se gestou no movimento social, né? Essa é uma crítica que se faz muito forte quando eu converso com os manifestantes, né? Eles criticam fundamentalmente esse governo do PT, que não escuta, que não ouve, que ele se parapetou aí no seu, eu diria assim, feudalismo de Brasília, né, se burocratizou, mas que não é capaz de sair de novo para as ruas para escutar esse novo tipo de jovem, de movimento social que está surgindo, mais espontâneo, que não é, talvez, que não se encaixe, talvez, no movimento social mais clássico, mais tradicional, mas que está aí, se manifestando na rua, né? Isso por um lado. E qual é a situação da polícia, por outro lado, que é uma situação bem preocupante também. Uma parte da minha pesquisa é com os policiais também. E as conversas com os policiais são bastante preocupantes, porque o que eles falam o tempo todo, Esther, nós nos sentimos abandonados também pelo poder público, né? Nós nos sentimos, de alguma forma, instrumento do poder público. Então, chegou a um ponto que nós temos responsabilidades que não são nossas, né? Estamos assumindo responsabilidades que não são nossas, né? Então, eu me encontro, por exemplo, policiais do Comando Centro, aqui de São Paulo, que são aqueles que administram a manifestação, pensando como nós podemos mediar com os manifestantes, fazendo reuniões prévias com os manifestantes, tentando pontos de diálogo com os manifestantes, porque eles veem que as estratégias simplesmente repressivas, evidentemente, que não estão resolvendo o problema, né? Eu encontro eles com esse quebra-cabeça, né? Tentando entender o que está acontecendo, chamando para palestras, chamando para debate, tentando entender o fenômeno, muito mais do que muitos agentes políticos, né? E isso é um contrassenso e uma perversão, na verdade, né, da agenda política, né? Então, não é a polícia que deveria estar pensando como é a mediação com os manifestantes. Não é esse seu papel, né? São outros agentes envolvidos que deveriam estar lá. Então, por parte da polícia, existe muito esse sentimento de estar fazendo algo que não compete a ela, na verdade, que não é seu papel, que deveria estar acompanhada, né, do poder político. E existe um sentimento, por isso que eu falo que é um potencial de risco, né, a Copa, um sentimento, primeiro, de estresse muito grande na polícia, um sentimento de que ela virou foco da manifestação, de que a manifestação transformou-se de uma situação social, uma questão policial, né, de alguma forma a polícia virou pauta, virou foco, virou ator protagonista, quando eles, evidentemente, não querem esse papel protagonista, né. Então, eu vejo que eles sentem muito esse estresse daquele papel protagonista, ser foco da imprensa continuamente, e ser foco da própria manifestação, né? Porque no começo, quando eu dialogava com o Black Bloc, né, eu falava para eles, gente, vocês estão aqui por quê? Ah, porque nós temos indignação contra o governo. Se você pergunta agora para eles, né, virou totalmente o jogo. Nós estamos aqui porque nós sentimos raiva contra a polícia militar. E isso é muito complicado, né? Por quê? Porque a situação das ruas teve uma violência, um diálogo, uma dialética da violência crescente, né? O diálogo se polarizou muito contra a polícia militar, a raiva contida cada vez é maior de um lado e do outro, né? Eu penso um pouco nas manifestações ultimamente como se fossem dois blocos antagônicos, né? Black Bloc por um lado, polícia pelo outro, cada um esperando qual vai ser o momento de confronto e qual vai ser a situação de confronto, de tensão e de violência, né? Então, esse momento de risco, né? Nós vamos ter a Copa, eu concordo muito com o que você falou, né? Uma Copa que vai ser uma Copa militarizada, né? Porque nós, principalmente na região dos estádios, uma Copa que não é reconhecida pelo cidadão. Nós temos aí os últimos dados que 45% dos brasileiros não concordam com a Copa, né? São dados altíssimos para um momento que deveria ser festivo e de orgulho nacional, né? Então, eu vejo muito que tem, eu falaria assim, um pouco a Copa da vergonha, de alguma forma, né? Todo mundo sente vergonha de que o Brasil não está pronto, a Copa foi muito mal administrada.
As obras não estão prontas, né? O sonho da Copa prometido simplesmente não aconteceu, né? E nenhuma mudança foi feita para a melhoria do povo brasileiro. E uma Copa, uma coisa interessante, eu tenho bastante contato com a imprensa internacional também, também pela minha origem, né? Uma Copa que está sendo vendida lá fora como vergonha também, né? O que a imprensa internacional está exportando é uma imagem decadente do Brasil, é uma imagem de um país que não sabe se gerir, uma imagem de um país que não sabe se administrar, e de um país que vai ter graves problemas para levar uma Copa adiante, né? Então, olha, eu acho que é um momento bastante crítico, né? O que que nós queremos como país? O que que nós, qual é a nossa estrutura? Qual é realmente o sistema social que nós queremos? Porque quando uma pessoa, por exemplo, do Black Bloc, um menino estudante da USP, da Unifesp, um menino preparado, um menino que já tem uma estrutura intelectual por trás, ele fala comigo, professora, eu vou para me manifestar de forma violenta porque eu não sei um outro canal de comunicação, porque eu sei que não tem uma outra forma de me comunicar. Eu acho que isso aí é um sintoma bastante grave do que está acontecendo, né? Porque não é aquele setor da população que talvez seja afastado da luta social, é um setor da população que quer de fato estar na luta social, um setor que quer ser envolvido, né? E no Black Bloc em São Paulo tem uma presença universitária, por exemplo, também, pessoas formadas, pessoas com uma bagagem intelectual, mas que não sabem expressar, que partem para a violência porque é uma forma de expressão que eles têm. Eu acho que o governo deveria parar para pensar o que nós estamos fazendo para escutar esse tipo de jovem que está lá na rua. Nós temos, repito, um potencial de risco durante a Copa do Mundo que não é enxergada como uma Copa do Brasileiro, é enxergada como uma Copa de um poder alheio. E aí é um momento que eu acho que nós temos que parar para refletir um pouco. Nós temos a eleição aí, a eleição está chegando, a eleição que, como toda eleição, é sempre um momento meio de histeria social, de histeria coletiva, né? Mas aí é uma responsabilidade, né, dos poderes públicos de não transformar a eleição num momento de histeria coletiva, de neurose, de um momento de uma politicagem mais barata. E se eu transformar num momento, como você falou, eu concordo, um momento de levar o debate público, um debate sério, para a agenda da eleição, né? Levar esse debate público que apareceu em junho, sem saber muito bem para onde que ir, vai, numa questão bem espontânea, um debate que está continuando sendo colocado nas ruas, e levar toda essa potência do debate social, toda essa força, toda essa energia social que não está sendo muito bem conduzida pelos agentes, levá-lo para o centro da agenda eleitoral. Levá-lo para o centro e levar realmente um debate sério e responsabilizado, porque os manifestantes estão aí, querem mudanças, umas mudanças significativas, claras, e eu vejo uma coisa muito clara, as pessoas estão muito cansadas de não serem enxergadas pelo poder público. O policial está cansado de não ser enxergado, o manifestante está cansado de não ser visível para o poder público. Então, o poder público tem que começar a enxergar e a visibilizar as pessoas na rua. Isso me parece que é uma coisa básica que nós temos que começar por aí. Muito obrigado. Então, hoje nós já ouvimos a Natália, do Movimento Trabalhadores Sem Teto, aqui de São Paulo, a Esther, professora da Unifesp, e agora nós vamos ouvir o Wagner Caetano, que trabalha lá na Secretaria-Geral da Presidência da República. Eu queria lembrar que quem quiser enviar as suas perguntas para o debate, por favor, teve@fpabrano.org.br. Nós vamos mostrar ali, não, pode deixar, hoje, tá, para vocês, qual é o e-mail. tve@fpabrano.org.br. Muito obrigado, então. Vamos lá, Wagner. Vamos lá. Bom, primeiro, quero cumprimentar a todos e todas, né, e agradecer essa oportunidade, porque acho que sempre que tem, né, o espaço de estar dialogando com a sociedade, com os movimentos, é muito importante. Rapidamente, a Secretaria-Geral da Presidência, ela, desde 2003, que ela cumpre um papel institucional diferente do que ela tinha tradicionalmente na estrutura do governo, não é? A Secretaria-Geral, até 2002, ela cuidava da administração, vamos chamar assim, da Presidência da República, dos palácios, né? E a partir de 2003, com, né, o início do governo do presidente Lula, a Secretaria-Geral passou a ser o espaço de interlocução e de diálogo com os movimentos sociais, com a sociedade brasileira. Então, nós tivemos os primeiros 8 anos do governo do presidente Lula, o ministro Luiz Dulce, que foi, inclusive, o presidente aqui da Fundação, né, como nosso ministro.
E agora o ministro Gilberto Carvalho, né, no primeiro mandato aí da presidenta Dilma. Nós, desde esse período, então, desde 2003, tentamos cumprir esse papel nosso institucional, de estar dialogando com os movimentos sociais, com a sociedade civil. É uma tarefa gigantesca, né, porque é um Brasil imenso, um país continental, e centenas, milhares de movimentos sociais organizados. Né, mas, enfim, um papel novo, né, que é desempenhado dentro do governo. Até então, os movimentos sociais e a interlocução do governo, ela simplesmente não existia, ou quando acontecia, era de forma muito esporádica e temática, né? E a partir daí, não, você tem um espaço dentro do governo que é responsável por essa política, né? E a gente, o presidente Lula, instituiu a questão da participação social não como, né, uma tarefa apenas, mas como um método de governo. Então, várias iniciativas foram tomadas a partir desse momento, como a ampliação aí das conferências nacionais, os conselhos nacionais, e várias medidas tomadas pelo governo brasileiro tiveram origem nesse processo, inclusive de considerar a tradição e a história dos movimentos sociais, né, a própria pauta dos movimentos sociais, e hoje muitas políticas que estão implementadas, principalmente na área social, têm essa origem, né? Então, tem sido extremamente importante esse espaço de interlocução. E nesse momento, né, que a gente vive então a discussão sobre a Copa, a Secretaria-Geral, ela... claro que o mundo Copa é uma coisa bastante complexa e dentro do governo são vários atores envolvidos e com responsabilidades diversas, mas nesse processo a Secretaria-Geral, né, tem uma responsabilidade que é exatamente o diálogo com os movimentos sociais, com a sociedade civil organizada, discutir a Copa, né? Porque essa discussão está acontecendo em vários espaços, mas o diálogo com os movimentos, né, então ele acontece a partir dessa iniciativa da Secretaria-Geral. E nós estamos visitando todas as cidades sede, reunindo com os principais movimentos sociais, convidando a todos a participar desse processo para dialogar sobre a Copa. Aqui em São Paulo, vai acontecer amanhã, dia 24, na Casa de Portugal. Então, todos convidados a participar conosco desse debate. Vai estar lá o ministro Gilberto Carvalho, representante do Estado, da Prefeitura, de movimentos sociais, para que a gente possa conversar um pouco mais. Então, eu pensei aqui de comentar sobre três aspectos. Primeiro, eu acho que é obrigação, né, do governo mostrar alguns dados relativos ao processo Copa, ou pelo menos essa agenda que nós estamos discutindo agora. Depois, acho que é a questão de alguns conceitos que a gente tem em relação a esse processo e as polêmicas. Eu quero agradecer, né, a Natália pela sua fala, pelas suas observações, embora eu discorde de algumas questões, mas eu acho que é muito importante, nos ajuda a refletir melhor sobre o processo. A professora Esther também coloca elementos fundamentais aí para a gente, né, tá conversando. Porque se a gente está disposto ao diálogo, né, eu acho que a gente tem que ouvir o que quer e o que não quer, né, e a partir daí ver como é que a gente caminha. Então, começando pelos dados, de fato, nosso entendimento, e desde o início do governo do presidente Lula, quando o Brasil entrou na disputa para trazer a Copa do Brasil, o presidente já via, né, na Copa uma grande oportunidade de alavancar o desenvolvimento no país, né? A Copa em si é um momento, dura um mês, mas o que ela pode proporcionar, né? Seja o que já aconteceu em Copas passadas, seja a perspectiva que está colocada para o Brasil. Então, a Copa é vista, sim, como um momento de grande oportunidade. E nós temos dois grandes eventos, maiores eventos esportivos do mundo, que é exatamente a Copa e as Olimpíadas, né? E isso, para a gente, é um momento ímpar, né? Bem, com relação aos gastos, primeiro, assim, nós temos muitas informações e muita contra-informação e muita desinformação. Eu acho que isso é fundamental para a gente fazer um bom debate, né? Onde, de fato, está se gastando, com o que está se gastando. A Natália apontou algumas coisas e ela foi clara. Ela deixou claro que a leitura dela não é só gastos com a Copa. E é verdade. Para a Copa,
A única coisa que se gastaria, que se gasta para a Copa ser realizada em qualquer lugar do mundo, são os estádios. E num mundial como esse, não precisa mais do que 6 estádios. É suficiente 6 estádios para que a Copa aconteça. Se você pensar na Europa, nos Estados Unidos, eles precisam adaptar os estádios ou construir algum estádio, nada mais do que isso, porque a infraestrutura urbana, transporte, há 200 anos eles estão na frente já construindo essa infraestrutura. Então, qualquer campeonato mundial que for para lá, eles estão prontos para receber imediatamente. Não é o caso do Brasil, não é o caso da África, né? Bem, mas então, os investimentos em estádios. Os investimentos em estádios são de 8 bilhões de reais. Esse é o investimento real, quem quiser falar número, é esse o número, não existe 8,1 ou 7,9. São 8 bilhões nos estádios, dos 12 estádios. E o restante dos investimentos, do total de 25,6 bilhões, são investimentos em outras obras que não necessário para os estádios e nem necessários para a Copa. Nós vamos ver um pouco mais adiante. Com relação aos estádios, né, nós já temos 9, hoje, acho que a Arena Pantanal está sendo concluída, hoje amanhã, então 10 e faltando 2, que é o de Curitiba e aqui São Paulo. Né? Nós temos nesses estádios, como eu disse, 6 estádios seriam suficientes para a realização da Copa. Lá atrás, em 2007, quando se decidiu a Copa no Brasil, e aí um dado importante da pesquisa, e é verdade, 90% da população vibrou com a decisão de trazer a Copa para o Brasil. Hoje, 50%, ou um pouco menos até, né? Então, é importante a gente ver o que acontece de lá para cá, né? Por que tem esse desgaste em relação à Copa. Bem, primeiro, uma das questões que foi discutida era a realização da Copa ser, nessa perspectiva de uma janela de oportunidades, que ela fosse nacionalizada. Porque a tendência seria como a nossa história, né? Sempre foi. A Copa acontecer no Sul e no Sudeste. 6 estados é Rio, São Paulo, Minas, tal Porto Alegre, Curitiba e talvez a Bahia. Não passaria disso. Né? E essa é a nossa tradição. Todos os investimentos, todos os recursos, todas as políticas públicas, tudo no Brasil, ao longo dos nossos mais de 500 anos, foram definidos assim. Então, a concentração, né? O processo de concentração de riqueza e do lucro, etc. Quando se discutiu que a Copa deveria ser nacionalizada e a questão de se ter as 12 cidades-sedes, se pensou na presença de todas as regiões brasileiras. Exatamente na perspectiva da janela de oportunidades para o desenvolvimento do país, você fazer com que a região norte, nordeste e centro-oeste também tivesse oportunidades nesse processo. Né? Então, isso significa a distribuição dessa riqueza ou desse lucro ou dessas oportunidades que o Brasil ia viver. Né? Essa não foi colocada nenhuma condição de ser na cidade A, B ou C em cada região. Isso foi uma disputa interna em cada região. Cuiabá disputou com Campo Grande, Manaus disputou com Belém, Natal disputou com... Né, com não sei qual a cidade que exatamente foi a disputa em Natal, mas enfim, no Nordeste nós temos 3, que é Recife, na Bahia e Rio Grande do Norte, e também 4, né, o Ceará. Mas enfim, teve, né, a disputa interna em cada uma das regiões, exatamente para que não fosse uma decisão única e exclusiva do governo, mas uma condição é que deveria estar presente em todas as regiões. E isso, então, foi feito. Né? A questão dos estádios, dizer que os estádios brasileiros são os mais caros do mundo também é outra inverdade. Se você fizer uma pesquisa mínima na internet, vocês vão ver estádios na Europa, nos Estados Unidos, muito mais caros, 3 vezes mais caro do que os estádios brasileiros. Então, é uma balela também dizer. Bom, eu acho que essa questão aí, né, da desinformação, da contra-informação, tem uma questão da disputa política eleitoral também. Né? Porque quando você faz uma Copa nacionalizada, imagina, se nós estamos prevendo 3 milhões de turistas no país em função da Copa, isso concentrado no Sul e Sudeste,
né, certamente dobraria ou triplicaria alguns lucros, né, essa concentração de riqueza em algumas regiões. Ao, né, obrigar essa distribuição nacional, você obriga também, né, a distribuição desses recursos. Bem, na questão da mobilidade urbana, que aí não tem a ver com a Copa, né? A janela de oportunidades é exatamente, melhora as condições de acesso aos estados, melhora as condições de vida na cidade, mas ela necessariamente não funciona. Porque seja lá o turista ou quem vai para a Copa, ele não vai de BRT, ele não vai de VLT, ele não vai utilizar, e nem é exclusivamente para esse, né, para essa finalidade. Aquelas estruturas temporárias da Copa, sim, elas são plantadas uns dias antes e desmanchadas uns dias depois. Agora, todas essas outras obras, elas são permanentes na cidade, né? E certamente o número de visitantes estrangeiros que vão usar desses projetos de mobilidade serão números irrisórios, né? Então, nós temos 42 obras em andamento ou concluídas no Brasil, sendo VLT, BRT, enfim, dentro da mobilidade urbana. Nos aeroportos brasileiros, 30 aeroportos, nós estamos tendo intervenções, né? Eu ontem, ao vir para cá, estava, né, na parte que foi inaugurada do aeroporto de Brasília. É um negócio fantástico. E falar que aquilo ali é para a Copa também é balela, né? Porque depois vai ficar ocioso depois da Copa? Não vai. E é um tremendo de um terminal. E dizer que não precisava de fazer isso também é outra balela, porque precisava. Né, o que aumentou de gente, né, frequentando os aeroportos brasileiros é um negócio extraordinário. O aeroporto de Brasília, né, não suportava mais. E lá não se tinha obra há 30 anos. Né? Então a intervenção triplicou o tamanho do aeroporto, então um negócio de dar orgulho, sim. Né? E por trás nós vamos ver a quantidade de emprego que foi gerado para construir e a quantidade de emprego gerado para manter aquilo ali. Depois nós temos que fazer esse cálculo, né? Porque não fica só nisso, só na obra em si, na beleza da obra, mas no que ela gera a partir daí. Né? Então, essa melhoria na infraestrutura aeroportuária do país é uma demanda, né, que a gente já tinha há muitos anos, mas que não se fazia nenhuma intervenção. Né? É de 2003 para cá, Congonhas, vocês estão aqui, Congonhas antes de 2003 e Congonhas agora, é outro. Vai no terminal de Cumbica, é a mesma coisa, né? Para quem frequenta, sabe. E a quantidade de pessoas da sociedade brasileira, pessoas simples, que não utilizavam desse, né, meio de transporte, estão usando hoje, né? Então, essa é uma intervenção necessária e urgente que o país precisava. Bem, a questão dos portos também, são 6 portos, né, que nós tivemos intervenção nesse processo. Na mobilidade urbana, estão sendo gastos 8 bilhões nessas 42 obras. 8 bilhões. Quer dizer que é o mesmo valor dos estados. Né? Nas telecomunicações, 404 milhões na expansão de fibra ótica e equipamentos e sistemas. Só para vocês terem uma ideia, no caso da Amazônia, por exemplo, tanto o sistema elétrico quanto de fibra ótica não era feito, né, não havia interligação da Amazônia com o território nacional, né? Foi construído o linhão e era por satélite a comunicação. Quer dizer, em função desse processo, a Amazônia hoje está integrada no sistema nacional, hoje por fibra ótica e no sistema elétrico. 7 bilhões, né, em 36 obras, intervenções em portos e aeroportos, que eu já falei, e na segurança pública, 1,9 bilhão. Né? Esses investimentos em segurança estão em centros integrados de comando e controle, equipamentos, né, e bases móveis. E esses equipamentos de segurança, uma coisa importante de dizer, que a segurança nacional, ou a segurança durante a Copa, eu digo o seguinte, é balela pensar que a segurança nacional vai ficar em função de manifestações. Qualquer pessoa, por mais simples que seja, sabe que manifestações nós vamos ter. Nós vamos ter que, esse é um outro processo, nós vamos ter que conversar, mas que vai ter manifestação, vai ter. Falar que não vai ter manifestação é ilusão, não existe essa possibilidade, até porque a condição política do nosso país é outra. Né? Vai ter sim. Agora,
Né? O recurso de segurança, se for gasto nisso, nós estamos perdidos. Porque nós estamos pensando na segurança, é a questão do terrorismo, é a questão do espaço aéreo. São outras intervenções muito mais complexas da segurança nacional e outras ameaças que se tem do que as manifestações. As manifestações é uma gota no processo. Isso não é o foco. Se for o foco da nossa segurança nacional, aí nós estamos perdidos mesmo. Porque não tem cabimento um negócio desse. Né? Então, esses recursos de investimento em segurança é ampliar e melhorar a segurança nacional sobre vários aspectos, menos nessa questão de conter manifestação, que não é por aí. Né? Bem, então, na questão dos estádios, eu já falei 8 bilhões. Né? Agora, veja bem, na educação, o pessoal fala muito, podia gastar esse dinheiro em educação, não se gasta em educação, e gastou 8 bilhões em estádios. Na educação, em 2013, nós gastamos 101,9 bilhões. E em 2014, o orçamento é de 107,5 bilhões. Então, né, não dá para fazer essa comparação e nem dizer que os 8 bilhões vai mudar o quadro da educação. É um outro processo, é muito mais do que isso. Nós já gastamos 107 no orçamento desse ano, vamos gastar 107 bilhões na educação. Na saúde, 2013 foram 83 bilhões. Em 2014, o orçamento prevê 91,5 bilhões. E se a gente considerar que os 8 bilhões dos estados é de 2007 até hoje, porque é uma vez só, vamos considerar os gastos em educação e saúde nesse mesmo período. Aí nós vamos para 825 bilhões gastos. Então, ficar com esse discurso que devia gastar em saúde e educação esses 8 bilhões, isso não faz cosquinha no elefante. Então, né, vamos ver isso aí. Se a gente pegar no gráfico, a gente vai ver que o gráfico, assim, você não consegue nem enxergar direito os gastos com Copa em função dos gastos com educação. Né? Não precisa, não. Bem, aí na questão da educação, né, da cultura, a revitalização de espaços e projetos que estão sendo feitos, né, pelo Ministério da Cultura, né, a questão da sustentabilidade com a inclusão social. Dentro da Copa, nós temos 840 catadores, né, que foram contratados e capacitados para fazer a coleta seletiva dentro e fora dos estádios. Né. A questão do intercâmbio, né, que se faz dentro da Copa, projetando a imagem do país também, é uma coisa que é imensurável, né, e o que se ganha após a Copa, em aspectos, por exemplo, na questão do turismo. Nós temos hoje no Brasil sendo construídos e concluídos para a Copa 422 novos hotéis. Esses 400, eu falo muito o seguinte, que nenhum investidor no mundo construiria 422 hotéis para um mês de Copa do Mundo. Quer dizer, se há esse nível de investimento, é porque existe uma perspectiva de médio e longo prazo, que lá, né, o capitalismo é isso, né, lucro, né? Ninguém, e acho que o recurso que vai entrar durante a Copa não paga parte da construção desses hotéis. Né? Então, é porque na perspectiva de quem investiu, vem muita coisa a partir daí. Né? E acho que, e nós estamos falando aqui desses dados, mas qualquer pessoa que entrar hoje, seja no portal da Transparência, no portal da Copa, todos os dados, todos os gastos relativos a isso que eu estou dizendo aqui, muito mais, estão lá postos com transparência para que qualquer cidadão brasileiro possa acessar a informação e saber como e de onde saiu esse recurso. Né? Bem, além disso, na questão da inclusão social, né, dentro das discussões, da participação da população na Copa, a questão, o Bolsa Família, né, famílias hoje, no Bolsa Família, 50 mil ingressos foram destinados ao Bolsa Família, ou para distribuição ou para preços mais acessíveis, né? Mais barato para as famílias Bolsa Família. Dentro de espaços, tanto da Copa quanto da FanFest, a agricultura familiar, né, vai ter espaço para a venda de seus produtos, né, da agricultura orgânica. Eu já falei dos catadores, que é um processo importante também. Do ponto de vista de emprego e renda, né, hoje, a nossa taxa de desocupação, segundo o IBGE, ela é de 5,1%, ou seja, nós estamos vivendo uma fase de pleno emprego. Eu quero chamar a atenção aqui, que aí todo mundo aqui sabe, mas, né, o que a Europa vive e viveu nos últimos anos,
que é exatamente, né, o desemprego, a falta de investimento de perspectiva e perda de direitos sociais, e o Brasil vem vivendo um momento completamente distinto desse. Né? É, exatamente em função desse modelo de desenvolvimento e dessa chamada janela de oportunidades. Eu costumo dizer o seguinte, nós temos duas situações nesse momento bem específicas. Uma, que foi o próprio lançamento do PAC em 2007. Em 2007, o PAC mudou, né, o modelo de desenvolvimento do país, do plano de obras que o país vivia. Né? Nós tínhamos um modelo que fazia uma verdadeira coxa de retalho nos investimentos, né, que o país precisaria. E a partir do PAC, o governo disse qual era o modelo de desenvolvimento que nós queríamos. E a própria Copa, que também, ela induz, né, não só o governo, mas todos os investidores, a apostar numa determinada direção. Ou seja, o interesse nacional prevalece sobre os interesses locais, particulares, eleitoreiros, etc. Né? É, na Copa, 50 mil postos de trabalho foram gerados na construção dos 12 estádios durante, né, a Copa das Confederações e agora. 47 mil vagas de trabalho no setor de turismo deve ser gerado nos 12 estados que receberão a competição. Né? Nós temos, além disso, o artesanato, 60 mil peças do artesanato que estarão dispostas para venda durante a Copa, 165 mil jovens e trabalhadores já fizeram ou estão matriculados em cursos do Pronatec, que está formando a mão de obra para todo esse processo, né? 100 milhões em novos negócios para micro e pequenas empresas, e 142 bilhões adicionais circularão na economia brasileira, né, nesse período 2010-2014. Tá? Então, assim, para finalizar, né, nos estados, dos 8 bilhões, 4 bilhões são recursos de financiamento federal, 3,8 são recursos locais e 200 milhões são recursos privados nos estados. Na mobilidade urbana, nos 42 projetos, 4,4 é financiamento federal, 3,6 são recursos locais. Nos aeroportos, 2,7 são recursos federais, 3,6 são recursos privados. Portos, 600 milhões de recursos federais. Na segurança, 1,9 de recursos federais. Telecomunicações, 400 milhões de recursos federais. Turismo, 200 milhões de recursos federais. E instalações complementares são 200 milhões de recursos privados. Isso o total dos 25,6 bilhões. Então veja que a maior parte dos recursos, né, são investidos em obras que vão ficar, né, para cidades e não de uso exclusivo para a Copa ou para quem vem participar da Copa. São investimentos no país que poderiam e deveriam ter sido feitos há muito mais tempo ou poderiam ser feitos daqui a 10, 15 anos, mas que a Copa pressionou para que esses investimentos fossem feitos agora. E se vai terminar amanhã, depois de amanhã ou depois da Copa, para nós isso é o de menos. O importante é que essas obras estão em andamento e é que elas vão ficar prontas. Né? Bem, é isso. Né? Tem aí a previsão do Ministério do Turismo que os gastos com os turistas vão chegar a 25 bilhões, né, durante a Copa. A venda de artesanato, 2,7 bilhões. Eu falei aqui dos 422 novos empreendimentos em hospedagem. E as matrículas do Pronatec, né, que, principalmente na área de turismo e hotelaria, né, tem formado muitos jovens, capacitado muitos jovens aí para o mercado de trabalho. Acho que eu vou ficar por aqui e deixar para o debate as outras questões conceituais e as polêmicas. Muito bem, Wagner. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Muito bem, pessoal. Então, nós tivemos aqui três posições iniciais para o debate. Seguramente vai ser um debate bastante interessante. Já estão chegando as perguntas aqui pela internet. Eu queria lembrar a todos que estão nos acompanhando que o e-mail para as perguntas é o tebe@fpabranco.org.br. Nós podemos mostrar ali. Hoje tem uma tabelinha. Agora nós vamos ouvir aqui o pessoal que veio participar do debate. Eu queria chamar a atenção de todos e de todas que, por favor, sejam concisos nas suas colocações. Eu vou Sim, porque
Não sei por quê. Vamos ser concisos nas nossas colocações, porque o tema é amplo, as abordagens são bastante instigantes. Hoje ele preparou. São bastante instigantes e temos vários. Então, o nosso primeiro inscrito é o Sérgio. Mas para a internet vai processar. Bom dia, meu nome é Sérgio, sou professor de Relações Internacionais, mas eu também trabalho na Internacional dos Trabalhadores da Construção e da Madeira. E aí eu trouxe para cá uma prévia de uma pesquisa que a gente está fazendo junto com o DIEESE, né? A gente, em parceria com o DIEESE, está construindo uma pesquisa que analisa as negociações coletivas e as relações de trabalho nas obras da POP, né? A ICM, que é a Internacional dos Trabalhadores da Construção da Madeira, ela, a partir da Copa na África, a gente iniciou uma campanha sobre trabalho decente na Copa, onde o foco dessa campanha é a FIFA, porque, depois eu falo um pouquinho mais, mas quando um país ele entra na Copa, ele assina um contrato com a FIFA, né? E a nossa pressão é para que esse contrato conste nele normas da OIT para trabalho decente. E a FIFA, ela nem nos recebe e ela se nega a abrir a discussão sobre o tema, né? E para nós é central, porque, por exemplo, a Copa, depois da Rússia, vai ser no Catar, e a gente tem relato de em torno de 50 acidentes fatais no início das obras, né? E o Catar, ele tem uma legislação sindical, só que essa legislação sindical é só para nacionais do Catar. Só que 90% da mão de obra da construção que atua no Catar, ela é estrangeira. E eles são proibidos de se sindicalizar, né? Para nós, do setor da construção, a Copa tem trazido legados extremamente positivos, né? Por exemplo, o movimento sindical na África do Sul cresceu muito, né? E ele atuou positivamente na diminuição dos problemas sociais que tinha a Copa na África, e ele cresceu em nível de organização e está constituindo forças políticas na África do Sul, né? O mesmo aconteceu no Brasil. A gente tinha cinco entidades sindicais nacionais filiadas na ICM, e hoje nós somos 25, com a desfiliação de 2. Então éramos para ser 27, né? O número de trabalhadores representados pela ICM cresceu. E o que a pesquisa mostra, a gente vai lançar essa pesquisa no começo de junho, né? Mas o que a pesquisa já aponta é uma série de ganhos nas negociações coletivas e nas relações de trabalho, né? E ganho fruto da luta. A gente está numa sequência de debate aqui sobre democracia, né? E a primeira coisa importante é que os ganhos que o setor da construção teve, né, com a Copa, foi resultado de luta sindical, né? E aí um papel muito importante do governo federal no sentido de abrir espaço para o diálogo, a Mesa Nacional da Construção, que é também coordenada pela Secretaria-Geral da Presidência da República, teve um papel fundamental na organização, na canalização dessas demandas e na solução por cima de alguns problemas que envolviam construtoras que estavam em mais de um estágio, né? E ali estava muito claro, os trabalhadores, eles usaram a oportunidade da Copa para ampliar a sua força de negociação. Isso foi muito forte, né? Foram em torno de, eu tenho os números aqui todos, depois eu posso passar de forma organizada, mas foram mais de 50 greves, né? Nas obras da Copa. E o ganho, só para vocês terem uma ideia, um dos pisos do salário na construção, ele saltou de 800 para 1.400 reais, por conta da negociação coletiva, né? A gente teve ganhos reais, incremento de salário e ganhos em cláusulas sociais, como cesta básica, café da manhã, muito grande, né? Então, para nós, teve um legado importante, sim, né? E a ICM, a posição da ICM é que a gente quer a Copa do Sul, nos países do Sul, sim, porque ela é uma oportunidade para o setor da construção. Foram 330 mil empregos diretos, 360 mil indiretos. Tem um modelo aqui do modelo de geração de emprego do BNDES, que aponta de que cada 10 milhões investidos na construção civil, são gerados 176 novos empregos diretos, 86 indiretos,
e 271 empregos nos outros setores da economia. Se a gente seguir esse cálculo do BNDES, são 700 mil empregos indiretos, ou indiretos não, nos outros setores da economia, gerados por 25,6 bilhões de investimento no setor. Né? É claro, essa conta não é simples, porque nem tudo foi colocado na construção civil, nem tudo, acho que ficou claro aqui, precisaria gerar, melhorar a conta. Mas tem sim legado positivo. A gente vai soltar essa pesquisa, mais no final do mês ela está sendo concluída. Só para vocês terem uma ideia, a média de ganho real nas negociações de salário foi 7,35 acima da inflação. Quer dizer, o ganho real do salário é de 7,35 acima da inflação nas negociações coletivas. Né? Foram 26 greves na categoria, o equivalente a 1.165 horas de trabalho paradas. Né? Então, o movimento sindical, ele usou, sim, essa como oportunidade, e para nós teve efeitos concretos. Acho que você pode apontar com certeza geração de emprego, crescimento da renda. Crescimento da renda do trabalhador da construção, ele está numa área mais precarizada da sociedade. Ele tem menor escolaridade, ele tem menor faixa de renda, os salários são menores. Então, o incremento da renda se deu num setor muito frágil da sociedade. Né? Então, é um incremento que tem uma relevância grande. Democratização nas relações de trabalho. Né? A gente conseguiu melhorar as convenções coletivas no Brasil inteiro. Melhoria, então, portanto, da qualidade do trabalho, o tipo de emprego gerado. Houve 8 mortes nas obras da Copa, isso é muito trágico, é uma questão relevante. A meta da ICM é 0 mortes, mas a Copa a Eurocopa foram 22. Nos eventos da Rússia agora, na Copa do Inverno, foram mais ou menos 40 mortes. Então, em nível de construção civil, a gente atingiu padrões de construção segura, né? Apesar das 8 mortes, que são uma fatalidade. Ampliação da infraestrutura pública é um legado positivo e retomada do investimento público. Quem viveu os anos 90 no Brasil sabe que um dos principais problemas nossos era a falta de investimento público, e a Copa ela gerou, sim, oportunidade para o investimento público. Acho que só para concluir, Joaquim, acho que tem um problema na Copa, que é que ela se tornou uma questão política, como foi também na África do Sul. E eu acho que a real perda que nós estamos tendo era a questão de comunicação, porque esse discurso lá fora sobre a capacidade de gestão do Brasil dessas coisas é o mesmo discurso para desqualificar a gestão do PAC, é o mesmo discurso para desqualificar a agricultura familiar, é o mesmo discurso para desqualificar o Bolsa Família. Então, existe no Brasil um discurso eleitoral e político de desconstrução de tudo que foi feito nesses 10 anos. Né? E aí a gente precisa entender, não dá para colocar na conta 8 anos de governo municipal em São Paulo contra os movimentos sociais e a favor da especulação imobiliária na conta da Copa. Né? Foi assim, o governo Kassab e o governo Serra, eles tiveram compromisso com o mercado imobiliário. Né? E, de fato, tudo que a Natália apontou aconteceu na cidade de São Paulo. Agora, isso não é conta da Copa. Né? Para mim, os movimentos sociais precisam afinar o foco e saber o que é prioridade. Se todos os problemas do Brasil estivessem em torno da Copa, a solução seria mais fácil. Né? Não são 500 anos de problema de estruturação do espaço urbano, de concentração e elitização do espaço urbano, que a Copa vai resolver. Então, talvez um problema de expectativa. A Copa nunca ia mexer nisso. Não vai resolver problema de concentração urbana, problema de demografia, de falta de investimento público, de periferização dos povos, né, de esvaziamento do centro. Isso tem um problema de expectativa. Né? Então, desculpa pelo ultrapassar o tempo, a gente se compromete a divulgar a pesquisa, passar para os movimentos sociais, para Perseu Abramo, convidamos todo mundo para o lançamento da pesquisa, mas é só para dizer que tem sim um legado positivo, e para nós, o movimento social, esse legado positivo foi construído com luta social, com movimento social. Muito obrigado, César. Aguardamos então a divulgação dessa pesquisa, e para a gente teremos a oportunidade de divulgá-la no nosso portal. Agora é o Jean, depois.
Bom, todo esse processo da Copa, né, a candidatura, o planejamento da candidatura, vitória, e depois a preparação da Copa foi feito por um governo de esquerda. E tinha uma expectativa que pudesse ser uma Copa diferente, em alguns sentidos. Acho que esse é um ponto importante, não é nem respondendo ao meu amigo Sérgio, mas que tem uma, claro, você falou da nacionalização da Copa, né, não ser só no Sul-Sudeste é um ponto importante. O Lula sempre falou da transparência dos gastos, né? Criou lá um portal específico, me parece. Só que se tem um novo Brasil sendo construído, aparecendo, emergindo lutas, políticas públicas interessantes, inovadoras, a Copa podia ser, aí sim, uma grande oportunidade de mostrar esse novo Brasil para o mundo. Então, como que é uma democracia pujante estaria nisso? E você mesmo falou, Wagner, a questão da participação talvez seja a grande contribuição do que seria esse das lutas petistas nas instituições. E eu acho que faltou participação e falta. Assim, o que eu acho que um dos recados de junho para a democracia brasileira é que é um desejo de participação política. E aí tem que inventar as formas, né? Então, o Ricardo Mussi falou que o MPL promoveu um orçamento participativo nas ruas ao conseguir canalizar um desejo por mais dinheiro para o transporte público. Então tem um desejo por participação e eu acho que falta aí. E a Copa, claro que a Copa não causou tudo isso, mas a Copa permitiu várias maldades, né? Por exemplo, na questão das cidades, claro que pode falar que não teve nenhuma remoção da Copa, como fala o Luiz Fernandes numa atividade que eu vi. Talvez ele esteja certo, mas ele também está errado. Porque a Copa, aproveitou-se a Copa para fazer uma série de maldades e mudar o Rio de Janeiro, por exemplo, ou mudar a Fortaleza, limpar a cidade, limpar no sentido clássico, que é tirar os pobres. Então, a Providência sabe disso, pelo pobre e tudo mais. Então, tem um problema aí, em São Paulo também ocorrendo, por toda a ideia do modelo de cidade diferente, né, o que a Natália falou da contra a reforma urbana, que ela pega uma fragilidade do governo, eu acho, e também com a questão de 2005, a perda do Ministério da Cidade, então o ministro Nita Ruta, e tem também uma questão do custo de vida, porque se você deixa o mercado solto, dá nisso, né, que é o que a Natália falou do Itaquera. Aí o poder público, se é de esquerda, tem que ter alguma medida, né? Senão. E tem também a questão que eu acho que ninguém citou até agora, dos camelôs dos trabalhadores informais, que é também um ponto fraco. A segunda maldade é na questão da segurança, né? Que você fala da segurança nacional e tudo mais, mas tem também uma série de equipamentos que não sei se são segurança, né? Armas menos letais, gases. Os carros que a... Tudo bem que é uma questão da Polícia Militar de São Paulo, mas que parece ter apoio federal de aquisição de carros, como as remoções, não são promovidas pelo governo federal, mas são de governos aliados. Então tem essa parte também nessas leis, né? Em algum momento se anunciou uma linha de terror, parece ter recuado, agora tem o apoio ao projeto Pedro Taques no Senado, de regular as manifestações, só que eu, como cidadão, nem sei qual é o conteúdo concreto disso. Então, acho que tem um pouco desses dois pontos. Se aproveita da Copa para ter retrocesso em conquistas sociais. E, por último, eu gosto muito de futebol, eu acho que a questão do esporte também é um ponto frágil. Porque a gente temos aí, vamos dizer, 11 anos e meio de governo. E a CBF teve a lei de proibindo reeleição, né, ou regulando as reeleições nas confederações e federações, pelo que eu lembro, mas a CBF continua aí, não foi, vamos dizer, aberta a caixa preta da CBF, né, onde tem a questão da FIFA, mas falando aqui do Brasil mesmo. E também,
e o bom senso que é formado por atletas de ponta, mas tem tido a preocupação dos atletas de baixo, que é a maioria dos jogadores de futebol. Então, e faltou um pouco pensar o que seria uma política do esporte, uma política de esporte amador, um esporte de base. E por último, só uma questão específica para a Esther, que você falou muito de respostas do poder público, mas eu acho que você precisa desenvolver mais um mundo. Quais seriam essas? Obrigado, Jean. Vou passar para o Rodrigo. Proximidade do microfone, depois a gente atravessa. Bom dia a todos e todas. Eu sou o Rodrigo, assessor da Secretaria Nacional de Movimentos Populares do PT. Primeiro, eu acho que tem uma questão que é a relação entre a Copa e a questão das cidades, a questão urbana brasileira. Eu acho que é um tema que a gente precisa, de fato, relacionar um com o outro. E eu vi que foi, sobretudo, na primeira fala da Natália, que essa questão ficou mais vinculada. E o Sérgio também tocou no assunto, né, comentando, bom, a Copa não vai resolver o problema das cidades. Eu, sinceramente, Sérgio, acho que ninguém tinha essa expectativa. Eu não vi em nenhum lugar a expectativa de que a Copa deveria resolver. O problema é que ela está agravando. Esse é o problema. Não é que ela não está resolvendo. Seria muito estranho que alguém achasse que a Copa resolvesse. Mas por que ela está agravando? Né? Ela entrou num contexto de agravamento da questão urbana. Né? Já estava se deteriorando, como você bem comentou no caso de São Paulo. Não vem da Copa, vem de antes da Copa. Mas por que a Copa não foi feita de modo a não agravar isso, a não se somar essa deterioração da situação das cidades? E eu tenho uma pergunta também para o Wagner, que é o seguinte. Na avaliação sua, por que que a avaliação popular sobre a Copa piorou? Né? Foi apresentado um dado de que em 2007 tinha 90%, né, muito entusiasmados com a Copa e hoje dados de que 45% estão insatisfeitos. Qual que é a avaliação sua sobre esse processo? É uma questão só de desinformação e de contra-informação, ou seja, se as pessoas tivessem acesso à informação do que está sendo feito, isso seria revertido? Ou é uma outra questão? No fim das contas, né, a grande pergunta é, a insatisfação da população é legítima ou não é legítima? Porque se o problema é só da informação, então não teria menos legitimidade porque está baseada em algo que não tem fundamento. Né? Mas a impressão que eu tenho é que tem uma insatisfação legítima porque não está olhando para a planilha, está olhando para o que está acontecendo na pele. Né? A insatisfação em relação ao padrão que é dado para a organização da Copa e ao padrão que é dado para os serviços, ao padrão que é dado para o papel que o Estado cumpre nos direitos sociais. Eu acho que é esse contraste que está gerando essa insatisfação. E eu acho que ajuda a gente a dizer que, de fato, 8 bilhões, se fosse para a educação, se fosse para a saúde, ia ser cosquinha mesmo para o elefante. Mas o problema não é só dos números. Né? E uma outra pergunta também, como evitar que, de fato, a Copa das Copas se transforme na Copa das Tropas? Como evitar que a questão das manifestações seja um ponto negativo e transformá-las em um ponto positivo, ou seja, na Copa do Brasil, o povo tem o direito de manifestar por seus direitos. Né? E no caso, né, como que, aí já não é uma pergunta para o Wagner, mas aí no geral, como o movimento social saber se movimentar para não deslegitimar as reivindicações pelos direitos sociais, ou seja, como desvincular essa coisa das manifestações que são simplesmente para causar, vamos dizer assim, das manifestações que, de fato, têm fundamento, têm direito e são legítimas porque tem a ver com essa deterioração das cidades. Obrigado, Rodrigo. Bom dia a todas e todos. Obrigado, nação para o seu abraço. Joaquim, Jean, colega e vocês que trouxeram diversas posições sobre a questão da Copa e o debate social em torno de volta delas.
Eu, ontem, escrevi um artigo sobre a questão da Copa e, na verdade, ali o meu foco era um foco que não foi colocado aqui e que eu acho que a Copa, na verdade, é a vitrine desse problema que eu coloquei nessa oportunidade, que é fundamentalmente a relação entre o governo e o governo do PT, que contribui também, entre o público, ou seja, o Estado, e os interesses particulares, em particular as empresas. Então, nesse sentido, há uma crítica à Copa que tem a ver com como esses 8 bilhões, esses 45,6 bilhões foram gastos e o fato do governo ter sido, do seu ponto de explicente, com o que eu chamo a chantagem do poder econômico, das empresas. Então, seria legal você trazer também os dados originais, as cifras, os montantes originais que foram usados para os investimentos nos detalhes e aqui as acabaram no tempo. Né? Ao mesmo tempo que dizer quais foram os prazos que essas obras tinham, e quais são os que acabaram tendo. Aí eu acho que isso aí acontece também em todas as obras, na zona do parque, etc. Mas justamente a culpa deixa a luz e coloca de uma forma evidente uma situação que acontece no Brasil, que o governo realmente, eu sou profetista, ou seja, vamos. Entre nós. E o governo tem tratado levemente, sobretudo você sabe quando tem enorme volume de dinheiro e há uma pressa para as obras serem executadas, então tem uma chantagem. E o governo não soube se proteger dessa chantagem das empreiteiras, dos empresários em particular. Então eu gostaria que no caso específico da obra, você da Copa, você trazesse. Trouxe alguma informação sobre a questão do que foi orçado e o que acabou sendo e como vocês explicam essa questão para a sociedade. Por que é uma questão central? O sobrepreço, o inchaço do orçamento e tal é uma questão que acaba sendo irritante para a sociedade. Uma outra questão é a questão da soberania. Isso foi colocado várias vezes. A FIFA pediu, naquele contrato que você colocou, um monte de exceções, de suspensão de leitos, de suspensão de direitos, etc, etc, para poder organizar o torneio. Isso aí, vamos falar a verdade, até o público em geral pode digerir. Ele pode digerir um contexto em que seja um custo que socialmente. O preço que nós temos que pagar é uma coisa que está todo mundo empolgado. Só que se todo mundo deve estar empolgado, aí há um problema. Então, a cessão de soberania vira um problema mesmo. Vira tipo uma humilhação. Se você enxergar a Copa como um negócio da FIFA e não uma questão do povo brasileiro, aí qualquer cessão de soberania é uma humilhação para o país e para o povo brasileiro. E aí eu acho que vamos na questão central, que é a crítica central para mim, para esse governo, que a gente vai pagar caro do jeito que já está pagando. Porque tudo que nós falamos é produto da uma expectativa que o próprio governo montou. Não é uma promessa, o governo fez uma promessa com a Copa, disse: a Copa vai ser boa para todo mundo, vai ter obra para todo mundo. Então, essa questão de que agora está acabada a Copa é uma questão. Não é que não seja. Não é que. Eu concordo com você que a obra fica. Mas se você prometer tudo isso porque vai ter Copa, então faz, cara. Tem que cumprir. E que a Copa. Entende? Não há um problema de expectativa. Então, você tem. As pessoas, o público tem direito a reclamar porque foi muito inflacionado. O que já falou, eu concordo. Era para ser uma Copa diferente, uma Copa com ganhos sociais, uma Copa feita por um governo de esquerda. Então, a
nossa planta tem. Se levantou com uma roupa que igual a todas, na qual a FIFA faz business, os empresários locais e de trajeto fazem negócio, superfaturamento, etc. E daí? Então aquilo outro que supostamente ia ficar para o povo brasileiro, aonde que está? Então, eu acho que o governo, e eu, assim, para mim, está ótimo, eu gostei de ouvir. Essa argumentação, mas, cara, tá faltando 1 mês e meio, 50 dias, como fala, 53 dias para a Copa. É um pouco tarde. O quadro já foi revertido, então vocês vão ter que trabalhar muito, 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 muito para tentar mudar a coisa. E como fala nesse artigo, vamos desejar, eu posso acender várias vezes para dar tudo certo para o Brasil, nessa Copa, porque senão. A coisa vai ficar preta nas eleições. E obviamente é duro política. Mas vamos falar a verdade. Quem não iria aproveitar uma situação dessas para trazer todas as demandas atrasadas ou acumuladas nesse período? Então, eu acho isso aí central. A questão da participação. É assim, eu acho que aqui, e uma coisa que não tenho conversado muito com o Jean e outros, há um problema de geracional, né? Porque veja bem, eu saúdo tudo que o governo fez para abrir a participação. As conferências, os conselhos, nós agora estamos tratando. A aprovação de um Conselho de Política Externa Brasileira, eu acho que são enormes conquistas para a participação social. Só que talvez sejam conquistas com um formato de participação social que não é suficiente. E é um desafio. Eu não sei quais são os outros formatos que a gente precisa, mas eu acho que a gente tem que se abrir, e a Secretaria já é muito importante nisso, para tratar de entender. Ao mesmo tempo que precisa de uma nova socialização política desse pessoal que, por enquanto, é só a reação. Porque você mesmo falou, o Black Bloc, primeiro quer ser ouvido, por isso apela à violência. Mas depois não quer falar, não quer conversar, não quer sentar para negociar mas pelo menos para conversar com o Estado. Então, eu sou confiante de assim, nessa busca mútua, por um lado, uma nova aprendizagem do partido tem que aprender, porque senão vai lançar do governo, e a própria evolução e amadurecimento dessas novas eleições que começaram em junho, aí vai alguns novos modos de participação, sem dúvida, vão surgir. Mas aí, obviamente, gostaria de ouvir um pouco o que a Esther tem a dizer sobre isso. Finalmente, para acabar, Natália, você falou que tem 2 milhões de famílias, e demanda de moradia, 22, sim. Ao mesmo tempo, tem, por um lado, a famosa questão de que tem não sei quantas moradias vazias aqui no Brasil, em São Paulo, em Turma. E, ao mesmo tempo, tem iniciativa pública, porque não é que não tenha. Casa, minha vida e tal. Como você gostaria de você aprofundar um pouquinho nessa questão? Obrigado. Muito obrigado, Gonzalo. Eu tenho três questões iniciais aqui que vieram da internet. Uma do Paulo César, que é de Pernambuco, de Camaragibe. Bom, ele fez um longo comentário em torno da intervenção da Natália, principalmente. Ele diz que lá na cidade próxima onde ele mora, em Recife, tem sim muitos benefícios a partir da realização da Copa do Mundo. E diz que, no caso de Recife, tem corredor de ônibus novos, terminal de ônibus novos, e que é evidente que isso não vai servir só para a Copa, é um bom investimento na área de infraestrutura.
Ele diz também que, na opinião dele, é bom para o Brasil porque a Copa traz uma movimentação de dinheiro muito grande, não só para o governo, mas para as empresas, para os hotéis, para os empresários, etc. E tem a pergunta da Gislene, que também ela trabalha no Sindicato dos Químicos do ABC, e ela apresenta a opinião da diretoria do sindicato, publicada no jornal deles, dizendo que, na opinião deles, a Copa é muito interessante para o Brasil, haja vista a comparação do que existia alguns anos atrás, sem investimento público, sem liberdade de expressão, e agora com o governo democrático popular, não só tem muito investimento público, mas também tem direito à manifestação. Ficamos por hora com estas. Vamos passar na mesma ordem, querem alterar? A mesma ordem, então. Nós estamos já com 1h40. Então vamos para a Natália, depois a Esther, depois o Fábio. Obrigado. Primeiro, fazer alguns breves comentários sobre as intervenções. Acho que a provocação aí que trouxe o Sérgio, né, é bastante polêmica. Né? Não vai dar aqui para, enfim, esmiuçar completamente todos os elementos que foram colocados, mas eu desconhecia essa quantidade de coisas boas. Eu quero ver, inclusive, o relatório brasileiro, porque o relatório que temos em mãos da Raquel Onik não aponta essas questões em relação à construção civil. Pelo contrário, eu trouxe aqui um relatório, né, Raquel Onik, que é a relatora da ONU, né, que diz que na construção civil se encontrava muito trabalho precarizado, salários mal pagos, né, na medida em que as obras aceleravam, as pessoas se machucavam, as pessoas morriam, né, e que os números eles são realmente maravilhosos, né? Eles podem ser trabalhados da maneira que a gente quiser. São como cubos de gelo, né? Você põe um refresco, ele gela, depois vira água e a gente vê o que, que ele era. Então, nós podemos apresentar os números de maneiras diversas. Se eu fosse apresentar na contrapartida do que foi dito, né? 20 mil pessoas removidas vivendo até hoje em contêiner, na África do Sul. Né? Sem quantas pessoas em greve, fizeram greve pós-Copa, que foram duramente reprimidas, né? Pouco se vê de imagem, pouco se fala disso, mas se sabe. Né? Além de várias pessoas presas arbitrariamente, e que isso, quando a gente trata de direito, na minha opinião, não existe um direito melhor do que o outro. Todos os direitos devem ser respeitados. Na medida em que você tem uma violação a qualquer direito humano, né, você não justifica, né, essa violação apresentando dados de crescimento, dados de investimento. Acho que o Wagner está no papel dele de apresentar os dados que o governo coloca, mas isso não responde ao que exatamente colocou, né, a professora. Não responde ao que está sendo colocado pelos movimentos. Não responde, continua não havendo diálogo em relação às demandas dos movimentos. Gostaria muito que os movimentos sociais tivessem a oportunidade de crescer como está tendo a construção civil. Nós temos pautas concretas para apresentar para o governo. Nós queremos discutir o Minha Casa Minha Vida. O Minha Casa Minha Vida é verdade que não é igual ao BNH. É verdade. É verdade que ele é uma política diferenciada de habitação. Mas é verdade também que ele é uma política também, né, que está muito mais preocupada com giro de capital e com financiamento do que com resolver o problema internacional. Existe um elemento fundamental que precisa ser dito aqui, não dá para explicar por completo o programa Minha Casa Minha Vida, mas existe um elemento fundamental que não dá para deixar de dizer. O Minha Casa Minha Vida, ele dá um alto subsídio para as famílias de baixa renda. É verdade, é verdade. Mas deposita bilhões também de reais para grandes empreendedores que não constroem empreendimentos de baixa renda. E quando constroem em lugares da mais
precário possível. Uma periferia onde os terrenos são mais baratos, né? Longe de todos os acessos, né? E pior do que isso, né? Se a empreiteira quiser construir um apartamento um pouco maior do que o mínimo regulamentado, ela recebe o mesmo se ela construir um apartamento do mínimo regulamentado. Portanto, constroem casas pequenas, extremamente pequenas, longe de onde as famílias estavam, né? E quer que as famílias fiquem lá. Condena quem não fica, né? Então, é um programa que, na nossa opinião, é como enxugar gelo. Não vai dar conta de resolver o problema habitacional. Não foi pensado para resolver o problema habitacional. Nós queremos discutir com o governo isso. Nós admiramos e sabemos diferenciar os governos, né? Nós não jogamos na conta nem do governo atual, né? Nem dos anos de governo do PT, menos ainda da Copa, todos os problemas sociais que estão colocados. Agora, como disse bem o Rodrigo, é preciso não ser míope e não usar só números para analisar a questão da Copa. É preciso ter sensibilidade social. E está certo quando se cobra a sensibilidade social de um governo do PT. Está correto, né? E está, na minha opinião, também míope o governo enxergar isso de uma maneira só eleitoreira. Isso não parte dos movimentos sociais. Não parte. Os movimentos sociais não estão indo para as ruas para desgastar o governo. Pelo menos os movimentos do qual eu faço parte, o movimento que está organizado na frente, que são mais de 15 movimentos que têm feito luta. Não é esse o objetivo. Se para o governo há uma grande oportunidade na Copa em crescer o país, há para os movimentos uma grande oportunidade em melhorar as condições dos trabalhadores. E isso a gente não está com resposta. Não está com resposta. Não são uma nem duas comunidades que procuram os movimentos por conta de despejos que estão acontecendo ou por não aguentar mais pagar aluguel e querem fazer ocupação. Não são. E isso teve, e é preciso considerar, eu trouxe aqui, eu retirei de você, uns exemplos do que aconteceram nos outros países. Seul, o preço dos apartamentos aumentaram 20% nos primeiros 8 meses. E foi o maior aumento desde 1978, isso em 88. Durante a Copa aumentou 27%. Em Barcelona, o aumento dos preços alcançou 131%, né? Em 5 anos, né? Ao redor de onde teve os jogos. Em Atlanta, cerca de 15 mil residentes de baixa renda se viram obrigados a abandonar a cidade devido ao fato do aumento dos aluguéis, né? Que passou de 0,4% em 91 para 7,9% em 96. Em Sydney, o aumento dos preços da moradia nos 5 anos precedentes dos jogos foi de 50%, né? Enquanto no resto do país ficou 39%. Enfim, são só alguns dados para dizer que é necessário ter uma visão completa, uma visão do todo, né? É necessário ter uma visão crítica da situação, né? Eu tendo a achar que o fato das pessoas estarem descontentes com a Copa não é uma expectativa que foi que as pessoas criaram nelas mesmas. Foi uma expectativa que um discurso do governo criou nas pessoas, de que essa Copa era do povo. E essa Copa é sem o povo. Tá certo. Ela vai acontecer? Vai acontecer sem o povo. Né? E foi o governo que criou uma ideia de que a Copa traz um legado para o povo. O governo criou essa ideia. E os números não explicam. O que explica é a realidade. O que isso tem chegado nas pessoas. Ninguém está dizendo que 8 milhões resolvia o problema da educação, da saúde ou de qualquer outro problema. O Brasil é um país que vive mergulhado em uma série de problemas. A Copa não vai resolver. E ninguém está dizendo que são 8 ou 30 que resolvem. O que nós estamos dizendo é, o discurso de que o Brasil não tem dinheiro é um discurso mentiroso. O governo não está provando isso. O governo não está provando isso. E o discurso de que os investimentos estão sendo feitos, ele é um discurso que não está respondendo às demandas. Estão sendo feitos de forma insatisfatória à necessidade da população. E, na minha opinião, a Copa foi uma armadilha que o governo próprio
caiu, armou e caiu. A culpa foi propagandeada para resolver os problemas. O movimento não está reivindicando que resolve os problemas, mas o movimento tem a obrigação de demonstrar isso da forma democrática, da forma garantida em lei, da forma pacífica ou não pacífica, da maneira que os movimentos tiverem as suas táticas. A nossa tática são formas pacíficas de demonstrar que não há diálogo, não há diálogo, não há ouvidos para as demandas e para os movimentos organizados que fazem lutas. O gigante acordou, não nos convém. A gente não dorme há muito tempo, a gente faz luta há muito tempo, a gente toma as ruas há muito tempo. Né? E não é ouvido. A gente não está sendo ouvido. Por exemplo, um outro problema da Minha Casa Minha Vida, para concluir, é que o Minha Casa Minha Vida diz que é de 0 a 3, mas o regulamento salário mínimo de 1.600. Existem várias famílias que não entram no programa Minha Casa Minha Vida, porque a renda máxima para moradia popular é 1.600 por família. Nós estamos querendo dialogar isso com o governo há muito tempo, o governo não nos escuta. Nós queremos dialogar o seguinte: nós apontamos a especulação imobiliária como um problema, e a Copa agrava isso sim, né? Se agravou em todos esses países, por que não assumir que agrava no Brasil? Agrava sim, né? Nós queremos discutir com o governo o seguinte: por que não regulamentar o preço dos aluguéis? Já aconteceu isso no Brasil? Aconteceu na era Vargas, aconteceu antes. Por que não regularizar? Regulamentar é um absurdo que os proprietários acrescentem o valor que querem nos imóveis conforme achem que vale ou não vale. É um absurdo que um imóvel que vale 300 passe a valer 700 por uma especulação de um metrô que vai chegar. E aí eu quero colocar duas questões que eu preciso pensar. É fato que o metrô chega na periferia? É fato. É fato que a periferia, quando o metrô chega, a periferia foge nele. O metrô chega na periferia, tudo sobe, tudo aumenta, vira classe C, classe não sei o que lá, e todo mundo chispa dali, vai para longe, longe do metrô novamente. É fato que o Bolsa Família contribuiu com a renda das famílias? É fato. Mas o que o Bolsa Família deu com uma mão, o aluguel tira com outra. Portanto, o que nós estamos fazendo, assistindo, é uma política de enxugar gelo e que tem limite. Isso tem limite. Que estão sendo, a cada momento aparecem de formas diferentes, uma radicalidade diferente, uma maneira diferente de se organizar, com questionamentos diferentes. Mas são sintomas de que nós estamos no limite da forma que a democracia está instaurada. Nós temos muito elementos na democracia que nós não usamos. De consulta popular, de debate popular, que nós não usamos. E, para concluir, aonde tem sido tentado utilizar? A FIFA desrespeitou tudo, inclusive planos diretores, áreas de preservação que nunca podiam construir casa, estão sendo construídos o que querem. Ninguém nem liga. E aonde existem mecanismos de tentar fortalecer a democracia popular, discussão de plano diretor e tudo mais, a gente percebe que tem acirramento. A gente percebe que as pessoas vão, as pessoas participam, as pessoas são convocadas, as pessoas têm interesse em debater a cidade. É preciso utilizar mais os mecanismos de democracia participativa. Muito bem, Natália. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Esther, por favor. Vamos lá. Concordando com boa parte do discurso da Natália, na verdade. Sérgio, estava pensando que é muito interessante quando se fala na Copa, né, que a resposta é bastante unânime, é bastante homogênea do governo, é apresentar dados, né? Eu concordo com a Natália, né, a matematização do assunto não resolve nada, né? Essa questão de colocar a Copa como se fosse simplesmente um conjunto de dados matemáticos, né, mostra uma de duas, né, uma falta grande de empatia e sensibilidade com o que realmente significa a Copa, o que está significando a Copa, ou não querer entender o que significa, né, por parte do governo. Eu sou bem crítica com essa postura do governo de simplesmente apresentar dados matemáticos, né. Acho que a Copa deve ser entendida num contexto de indignação e de um contexto de eu não aguento mais a estrutura política tal como está, e num contexto de desencantamento absoluto com o PT. Isso é uma coisa claríssima. Eu faço a pesquisa contínua desde faz um ano já, praticamente, que estão nas manifestações, né, Black Bloc, no Black Bloc, né, e assim, o denominador comum absoluto de todo mundo que vai para a manifestação, movimento social, coletivo, pessoas espontâneas, e a gente não se sente parte do governo. Isso é uma coisa claríssima. Então, não é uma questão de um estágio, se é um estágio ou não.
A questão é uma insatisfação contínua e profunda que está lá. Nós não nos sentimos parte, não somos escutados, não nos sentimos atores protagonistas desse governo, no qual nós pensávamos que, por ser um governo do PT, teríamos muita mais inserção e teríamos muito mais protagonismo. Ou seja, você também falou um momento sobre a questão da imagem do Brasil, né, que você vende um pouco a imagem que quer desconstruir os ganhos sociais. Né? É, concordo com que existe um pouco essa pauta, às vezes, desconstruir o que foi conquistado. Mas não podemos fugir da realidade. Né? Eu estive faz uma semana na região do Itaquera, porque veio algumas pessoas da África do Sul, porque estavam fazendo um documentário sobre como é a Copa nos países periféricos, né? Trazendo um pouco a sua experiência da Copa na África do Sul e tentando ser um paralelo com a Copa aqui no Brasil. Nós fomos para a região do Itaquera. E a região do Itaquera, que tipo de melhorias está tendo a região do Itaquera, né? Eu não conhecia muito bem a região, passei a conhecer, fiquei lá um tempo, conversando com as pessoas. Na minha própria perspectiva, de alguém de fora, de alguém alheio, as melhorias não chegaram para a região do Itaquera. Mas a minha perspectiva pouco importa. O que importa é a perspectiva do morador da região do Itaquera. Né? Nós falamos com muitos moradores lá, e a perspectiva deles, né, não é especulativo, não é dado, mas é a realidade social deles, é que nada foi feito para melhorar a vida do morador do Itaquera. Que houve especulação de fato, muitas pessoas estão saindo de lá. Então, que eles não ganharam nada, eles não sentem que houve ganhos, eles sentem-se decepcionados, e isso é um fato, não é algo especulativo, é um fato. O sentimento deles é de decepção profunda, né? Claramente. Né? Já falando um pouco sobre quando eu sou crítica com essa falta de respostas do governo, né? Eu acho que são respostas a três níveis, né? Eu já... Como que é o seu nome? Desculpa. Já respondendo. Primeiro, eu acho que fica bem claro, né? E quem não quiser entender isso e está transformado num cadáver político, é que o modelo político atual está se esgotando. Isso é uma coisa muito clara. O modelo político atual de partido político mais hierárquico, de partido político mais fixo, menos flexível, está se esgotando. A democracia como tal, nós estamos se esgotando. Isso é uma coisa histórica, uma coisa clara. E não simplesmente o Brasil, é o modelo internacional. Né? Nós temos uma boa crise de legitimidade muito clara, de representação. Né? As conquistas que você falou, né, são conquistas para nós, mas não são conquistas para aquele jovem que está chegando. O jovem não vê conquistas naquele, o jovem não tem essa perspectiva histórica e simplesmente não avalia como conquistas essas que nós avaliamos. Né? Então, ele parte de um novo patamar e uma nova linguagem, um novo discurso, está muito claro. Então, o primeiro assunto, acho que esse jovem espera que o governo, nem muito mais ainda o PT, né, que surgiu justamente do movimento social, dê passos em quê? Em pensar, olha, novos modelos políticos têm que ser fundados. Nós temos que começar a pensar em novos modelos participativos. E não é simplesmente eu, como gestor político, me reunir com os movimentos. Não, os movimentos estão vindo muito mais, estão vindo a participar de forma muito mais ativa na política. Então, novas formas participativas têm que ser inventadas, têm que ser levadas, têm que ser pensadas, novos modelos têm que ser levados a cabo. Então, acho que essa juventude está esperando que novos canais de participação se abram, está esperando que o governo abra novas portas, abra novos modelos, instaure novas formas. Porque senão, qual é um pouco a perspectiva que o jovem tem do governo? Ele tem a perspectiva de dinossauros e de senhores feudais que estão em Brasília. Essa é a perspectiva que o jovem tem. Né? Então, ele espera modernidade, ele espera algo de novo que surja do governo. E, lamentavelmente, poucas coisas novas, poucos modelos novos estão surgindo. Né? Outra coisa, então, essa resposta espera-se e não está sendo atendida, né? Uma outra resposta que vejo bem clara que se espera, né? Falando um pouco já em manifestações que têm perfil violento, né? Eu sempre penso, quando eu vou lá e falo com os manifestantes, com os Black Bloc, né? Eu vejo que existe muito esse desejo de expressar alguma coisa, né? Então eu penso, onde estão os agentes políticos que não estão na manifestação, que deveriam estar aqui escutando esses jovens, deveriam estar aqui comigo, eu que sou professora, que sou pesquisadora, eu estou sozinha, ninguém mais escuta esses jovens, né? Então, por que que os agentes políticos não estão lá dentro da manifestação? Por que que eles não tentam uma possibilidade de mediação, de diálogo, né? Nós temos um ambiente, um contexto extremamente violento nas últimas manifestações, um ambiente muito tenso entre a polícia e os manifestantes. Então, como é possível que a polícia esteja pensando em possibilidades de mediação e não tenhamos agentes políticos pensando nisso, pensando como diminuir esse ambiente de tensão na rua, que é muito elevado e que tem um potencial de risco elevadíssimo. Né? Então, por que não está sendo feito essa mediação na própria rua, inclusive no locus da rua? Né? Enfim, um terceiro assunto que me chama muito sempre a atenção, né, é que como o governo está sendo
eu diria assim, incapaz, né, de administrar um discurso político em torno à Copa, um discurso político de fato que seja enxergado pela população como um discurso político de bom. É verdade que a Copa trouxe alguns algum desencantamento, é verdade que houve falhas, é verdade que houve erros. Eu não vejo, por parte das figuras do governo, não vejo nenhum tipo de discurso de assumir e admitir alguns erros, né? Então, eu tenho a perspectiva, né, e muitas pessoas, eu vejo muito isso na minha pesquisa, as pessoas têm a perspectiva de uma postura arrogante do governo. Nós estamos aqui nesse patamar, nós que surgimos de aqui embaixo, chegamos a esse patamar hierárquico aqui em cima, e não somos capazes de admitir responsabilidades, de admitir que erros foram levados a cabo, de admitir falhas, e de admitir que nós assumimos uma responsabilidade que realmente está decepcionando a população. Então, enfim, são vários níveis, né? Vários níveis de desencantamento que deveriam ser escutados, né? E tem outro assunto aqui que eu acho também importante, né? Acho que você falou a questão da Copa da Tropa, né? A questão da militarização da Copa, etc. Né? O Wagner falou, é claro que dentro de um programa de segurança nacional, a manifestação é simplesmente algo pequeno que comparado com ameaças como o terrorismo, etc., né? Eu discordo bastante sobre isso, porque a causa da minha pesquisa tenho muito contato com as polícias, né, tanto militar como federal como civil, né. Eu estou em Brasília várias vezes dando curso para eles, palestras para eles, né. E dentro das polícias, principalmente da polícia militar, existe um outro nível de discurso, né. Existe um nível de discurso de que um dos graves problemas da Copa, a nível de segurança, vai ser sim a manifestação, principalmente em Rio e em São Paulo. Isso é uma coisa muito clara dentro da corporação policial. Eles têm uma muito grande preocupação sobre o que vai acontecer nas manifestações, eles estão muito preocupados sobre a presença do Black Bloc na Copa. Então, assim, uma coisa é o organigrama de segurança da Copa, né, a nível federal e a nível de governo, uma outra coisa é a realidade do policial na rua. A realidade do policial que está sendo escalado para trabalhar na Copa, que ele está intensamente preocupado e focando muitos esforços e o planejamento dele em manifestação e manifestação violenta. Isso é um fato, né? Então, eu acho que já, a Copa da Tropa já era, já foi. Né? Vai ser uma Copa altamente, de alguma forma, com um espírito altamente militarizado por causa disso, né? Enxergada pelo policial como uma Copa de risco e a manifestação como um risco. E eu, por exemplo, né, a minha ideia era, por exemplo, continuar a pesquisa e já ter uma primeira manifestação pronta para o dia 12, primeiro jogo aqui no Itaquerão. A minha ideia era ir para lá, né, continuar a pesquisa, mas eu confesso, acho que você falou, eu fico com medo de o que pode acontecer nesse dia, por exemplo, porque eu vejo um clima muito tenso, uma tropa muito tensa, e sinceramente, eu acho muito natural que as pessoas fiquem com medo de ir para o estádio, sem dúvida nenhuma, o que é uma coisa perversa, que alguém fique com medo da sua própria cidade, assistir um jogo na sua própria cidade, mas o fato é esse. Né? Muito obrigado, Sérgio. Wagner? Bom, eu notei várias coisas, eu, né, falaria mais acho que 20 minutos, 30 minutos, então vou tentar resumir. Mas é o seguinte, eu acho que tem um problema sério, sim. Eu acho que o governo trabalhou mal essa questão da comunicação, isso não tem a menor dúvida, né? Esse é o grande erro. Claro que, né, a gente pode não ser a melhor forma, mas o governo tem que apresentar dados, né? O que sustenta todo esse processo. Então, acho que começar pelos números, né, é até para combater essa desinformação e essa contra-informação que se tem por aí. Né? E ela não é gratuita, foi dito aqui. Para mim é muito claro, é parte do processo da disputa eleitoral que se avizinha. Né? Evidentemente que se ao final da Copa a avaliação internacional for, né, e nacional, de que o Brasil foi bem sucedido no processo, né, de condução da Copa, independente, inclusive, do resultado dos jogos, né, se o Brasil vai ser campeão, não vai ser, isso tem uma influência forte na disputa eleitoral. Como a mensagem do fracasso e a baixa estima da população brasileira vai influenciar no processo. Isso não tem nada a ver com o resultado do jogo em si, porque se o Brasil for campeão, deixar de ser campeão, isso nas eleições passadas a gente viu, pouco influenciou. Mas a baixa estima, essa vai ser decisiva no processo eleitoral. Então, quando se pergunta, né, eu acho que uma, talvez não todas, mas uma das respostas, por que diminuiu tanto esse apoio popular, foi a campanha ostensiva
né, contra esse modelo. Porque até, e eu fiz questão de falar aqui, a definição de todas as regiões estarem incluídas no processo em 12 estádios, essa disputa também foi feita por interesses econômicos, que queria que fosse concentrada. Porque a perspectiva de lucro era no mínimo do dobro. Né? Então, distribuir isso para muita gente. Eu escutei muito, por que Manaus, por que Cuiabá, por que Rio Grande do Norte, se eles não têm nenhuma tradição esportiva? Agora, quando você vai lá e discute com a população local, a autoestima da Amazônia, por exemplo, está altíssima em relação à Copa. Eles estão se sentindo integrados no processo. Aproveitando também dessas oportunidades que o país está tendo de crescimento e de geração de emprego e oportunidades. Então, nós já fizemos esse debate lá em Manaus, já fizemos em Belo Horizonte, em Porto Alegre, estou falando isso porque isso foi dito lá para a gente várias vezes. Né? E, então, eu acho que essa questão para nós ela é central, né? De que há, sim, sem dúvida, uma disputa por trás disso aí, e muitos estão cercando a Copa com essa perspectiva. Né? E não é só o nosso adversário, o partidário, não. Nossos adversários no mundo econômico de poder. O Lula dizia, nós ganhamos eleições 2002, 2006, 2010, mas nós não ganhamos poder. Nós não mudamos o sistema econômico brasileiro. Esse talvez seja o nosso maior dilema, porque nós temos uma perspectiva de sociedade e um sistema que está em contradição. Né? E aí eu falo que a Natália colocou muita coisa importante aqui, porque é isso. A Natália colocou, e eu acho que nos debates eu estou observando isso, que os problemas que estão sendo ditos não são os problemas da Copa. São os problemas da vida na cidade, né? Os problemas sociais que nós temos e que tem melhorado os indicadores sociais, tem melhorado várias políticas públicas nos últimos anos, mas, ao mesmo tempo, nós temos um déficit enorme, porque a questão da habitação, né, não se, é o maior programa habitacional que o país já viu, nunca teve um desses. Mas é insuficiente para o déficit habitacional que nós temos. E qual que é a perspectiva, então? A perspectiva é que esse processo Minha Casa Minha Vida tem que ser um processo permanente. Esse programa não pode parar. E existem forças que querem romper com esse processo. O Minha Casa Minha Vida corre sérios riscos de rompimento. Olha, quer dizer, e tudo que foi feito vira pó em pouco tempo. Assim como teve oposição ao Bolsa Família, vocês lembram muito bem, assim como teve oposição ao Mais Médicos, né? Quer dizer, esses enfrentamentos na disputa do poder... Nós entramos em situação desigual. Né? Então, na questão da Copa, eu acho que hoje o governo falhou na questão da comunicação, talvez isso que nós estamos conversando aqui tinha que estar sendo conversado há muito mais tempo, esses números tinham que estar sendo, né, mostrados, mas tem por trás disso, né, outros objetivos, outros interesses em manter a população desinformada. E ela desinformada, é claro que a luta fica muito mais difícil. Né? Acho que a questão de algumas questões, consequências das obras que a gente está fazendo nesse processo, eu acho que é fundamental. Em cada cidade, você tem uma situação que é completamente diferente, né, específica. A situação em Manaus, quais são os problemas de Manaus em relação às intervenções, seja da Copa ou essas intervenções urbanas. Quais são os problemas em São Paulo? Quais em Belo Horizonte? Quais em Porto Alegre? Falar que tem remoção onde? Quem foi removido? Aí nós vamos tentar tratar o problema a partir daí. Porque falar que em todas as cidades da sede da Copa nós tivemos remoção não é verdade. Não é verdade. Tem várias, a maioria das cidades nós não tivemos remoções. Agora, dizer que não teve nenhuma também não é verdade. Então nós temos que tratar dessa maneira, ou seja... No caso de Fortaleza, por exemplo, tinha uma remoção prevista para a construção de um VLT. Ela não foi feita, sabe por quê? Porque a presidenta Dilma falou, enquanto não tiver um plano de reassentamento dessa população, um plano, né, de construção da moradia dessas famílias, eu não vou dar ordem de serviço para a construção do VLT. E o VLT até hoje não começou, era para ter começado há um ano e meio atrás, porque até hoje o projeto não foi feito de remoção das famílias e de discussão com as famílias. Então não foi dada a ordem de serviço. Então essa obra tem que ser feita? Tem. Ela vai ser feita? Vai. Mas não para a Copa.
não daqui a 50 dias, e não talvez daqui para um, dois anos, até que o processo de remoção das famílias não seja feito de forma adequada. Quer dizer, como é que o governo federal trata? Você tem os governos estaduais e tem os governos municipais, que tratam e têm perspectivas diferentes. Você vai à questão dos ambulantes em Belo Horizonte, está sendo tratado de uma forma. Né? Você vai em Manaus, está sendo tratado de outra forma. Tem um processo de discussão, tem um processo de diálogo. Não é o melhor, mas está tendo. E a gente, com o debate, conseguiu pensar algumas outras alternativas. Ou seja, o que, que eu quero dizer? É que tem que ter esse diagnóstico cidade por cidade para você buscar, de fato, a solução. Porque, senão, a gente fica no discurso e não vai, e não avança. Então, qual é a solução para os 4 ou 5 problemas que Manaus apresenta? Quais são as soluções para os 4 ou 5 problemas que Recife apresenta? E, assim, eu acho que a gente caminha. E os movimentos sociais podem e devem ajudar nesse processo, porque para você encontrar alternativa, se você entrar fundo no problema, você tem. Por exemplo, Belo Horizonte são 150 ambulantes. Se Belo Horizonte não tiver uma solução para 150 ambulantes, então fecha a cidade, porque não vai resolver mais nenhum outro problema. Agora, por que, que não resolveu o problema de 150 ambulantes? Aí sim nós vamos identificar onde é que está o problema e tal. Ou seja, então eu penso que essa questão desses encontros está permitindo também esse diálogo com cada situação concreta, né? Porque não é verdade que tem remoção em todos os lugares, não é verdade que tem problema com ambulantes em todas as cidades, né? Não é verdade que as obras, né? Tem acidente em todas as obras. Você falou em 8... Você tem nome, CPF, endereço, tem tudo. Quer dizer, não é um negócio, é problema, não deixa de ser. Mas não é, né, nós não estamos com centenas de trabalhadores. Né? Então, acho que essa identificação é fundamental. Eu penso que essa avaliação piorou em função mesmo disso, da disputa eleitoral. Agora, eu quero pegar aqui a questão das manifestações. O ano passado, né, a posição da presidenta Dilma foi... Né, posição clara de acompanhar o processo, perceber o que estava acontecendo. De fato, tem uma mudança. Né, não podemos ser ingênuos, achar que, né, ali alguém já chegou sabendo o que estava acontecendo. Ninguém sabia o que estava acontecendo, nem quem estava na manifestação. É um processo novo. Né, eu acho que a questão das manifestações, ela demarca no nosso processo histórico, né, um novo momento das organizações e da forma de manifestação. Né, a orientação do governo federal foi para acompanhar e observar, nenhuma atitude tomada pela presidenta Dilma de repressão, muito pelo contrário. E imediatamente, ali em junho, né, ela chamou aquela discussão dos 5 pactos. E exatamente a questão da educação, que estava na rua, educação, saúde, mobilidade, transparência e democracia. O que, que ela chamou? O mais médicos na questão da saúde, e vocês sabem o que nós estamos enfrentando aqui, principalmente no primeiro momento. Quase fomos derrotados. Segundo, na questão da educação, os royalties do petróleo, que já era uma batalha desde o governo Lula de aprovar 100% para a educação, mas o Congresso Nacional segurava. O que ocorreu com as ruas? Foi aprovado com aquela mediação, 25% para a saúde e 75% para a educação. Mas foi sob a pressão, mas essa era a posição do governo. Né? É a própria presidenta Dilma sempre defendeu 100% para a educação. Terceiro, questão da mobilidade. Eu disse, eram 4 bilhões. A partir do processo das ruas, 8 bilhões. Né? A questão da transparência. Né? É o que eu me disse. Quer dizer, essa é uma coisa que foi o próprio governo Lula que vem cada vez mais implementando. Nas ações da Polícia Federal, por exemplo, no governo Fernando Henrique, durante 8 anos foram 11 operações da Polícia Federal. Se você contabilizar de 2003 até hoje, tem mais de 2.000 operações da Polícia Federal. Então, dizem da Lei Maria da Penha, aumentou a violência contra a mulher? Não, não aumentou. Aumentou foi processo de repressão, a notificação e a ação. Né? Assim é a corrupção. O combate à corrupção aumentou o combate e a corrupção veio para cima da mesa. Então, 2.000 operações entre 11 operações, quer dizer, não dá para comparar. Né? E na questão do plebiscito, vocês sabem o que aconteceu, né? E qual foi a posição da presidenta Dilma, que chamou o plebiscito, foi derrotado, e hoje existe já um processo de articulação dos movimentos sociais para chamar o plebiscito. Né? Ou seja, e a própria manifestação da presidenta semana passada, ela só acredita na reforma política se for a partir da pressão das ruas. E aí, eu acho que concluindo, eu queria dizer o seguinte, que o Minha Casa Minha Vida, eu também acompanho isso e percebo. O Minha Casa Minha Vida foi uma conquista do movimento popular, daqueles movimentos de reforma urbana de 20 anos atrás,
Né? A própria criação do Ministério das Cidades foi conquista do movimento popular. Né? E essa questão do valor, né, da especulação imobiliária, de fato, tem, principalmente nas grandes cidades, São Paulo, Belo Horizonte, no Rio, tem prejudicado extremamente o programa. Né? Quanto mais o dinheiro, o governo libera recursos Minha Casa Minha Vida, mais caro fica o preço, né, da terra e tal. É, isso não é uma realidade nacional, no interior isso é diferente, mas esse é um grande problema, sim. Esse é um grande problema. Né? Agora, eu acredito que, e aí o presidente Lula dizia isso, o ministro Gilberto, né, diz, a gente só vai conseguir, de fato, melhorar essa questão do Minha Casa Minha Vida, ou todas as políticas sociais, se os movimentos mantiverem na rua. Ou seja, essa organização da sociedade civil, ela é fundamental, porque o orçamento, dizer que tem dinheiro para tudo é mentira, como dizer que não tem dinheiro para nada é mentira. Né? Agora, a disputa pelo orçamento é dura. E quem se organiza, o setor econômico, o empresariado, todo mundo se organiza e todo mundo disputa o orçamento público. Por que que o movimento social não vai disputar? Tem que disputar. Então, a questão de estar na rua e estar em mobilização, estar nesse processo de disputa das políticas públicas do orçamento, é legítimo e é necessária. É legítimo e é necessário. Né? O que eu acho que a gente tem que ver é como é que a gente trabalha os processos. Que aí sim é diferente. E aí, em todos os debates, o que a gente está percebendo são as questões do cotidiano nosso, as questões das políticas da vida na cidade, que estão pressionando. Então, é essa disputa que tem que ser feita. E a gente tem que saber fazer essa separação entre o que é a Copa e o que é esse processo político. Porque senão a gente vai jogar água no moinho de exatamente quem é contra todo esse processo, né, de construção de uma nova sociedade. Eu acho que é isso que a gente corre o risco, né, de estar vivendo nesse momento. Tem problema de responsabilidade do governo, falhas do governo? Tem. Né? Mas os movimentos sociais têm que estar atentos também ao que está posto para esse momento. Eu sou daqueles que acham que o que está acontecendo agora não tem nada de ruim e de negativo. Né, podemos ter uma consequência, A ou B, agora no processo seguinte à Copa. Agora, eu acho que a gente está evoluindo. Né? O que aconteceu o ano passado, né, na minha opinião, né, demarca um novo momento das organizações sociais, da militância social e tal. É um novo processo de luta, de organização, diferente do que a gente viveu nos últimos 30 anos. Né? Agora, eu percebo isso como uma evolução. E é exatamente porque nos últimos 10 anos a gente cresceu socialmente, economicamente, é que nos permite pensar essas exigências que a sociedade está fazendo. Então, esses conflitos todos, é porque eu dizia aquela questão, o que pensa a nova classe média? Né? Era uma pergunta que se fazia, sei lá, 2 anos atrás, 3 anos. A minha opinião sempre foi o seguinte, quem passou, quem estava na extrema pobreza, não quer voltar para lá. Sabe o que é extrema pobreza. E se ele melhorou, ele quer dar um salto para frente, para ele ter certeza que ele não volta para lá. Então, eu acho que esse movimento que a sociedade faz, de ascensão social, ele é extremamente positivo. Ninguém quer voltar. Ninguém, né, quer dar um passo, e passar, e ir adiante, é isso. O que está se falando? Está se falando de mobilidade, está se falando de habitação, está se falando de educação, de saúde, e é isso. É isso que vai garantir que a vida não fique do jeito que era, é pior, e que a gente, porque qualquer fragilidade nossa no próximo período pode transformar as conquistas desses 10 anos em pó. É muito fácil transformar isso em pó, porque a gente não consolidou, a gente ainda não avançou o suficiente para dizer que a gente não volta lá atrás. A gente volta qualquer barbeiragem que a gente der. Então, acho que é essa que é a questão. E acho, eu penso isso, e essas questões que os jovens colocam, essas insatisfações todas, eu não vejo isso como negativo, pelo contrário. A gente tem que saber aproveitar essa oportunidade. Como é que nós vamos crescer nesse processo? Aberto ao diálogo, com todas as dificuldades, nós somos lá, barba branca, cabelo branco, mas não é? Estamos até meio ultrapassado, mas nós temos que estar abertos para esse diálogo e entender esse processo. Ele é novo, mas ele é muito importante para a gente consolidar esse processo de construção da nossa democracia. Porque democracia plena nós não temos. E vai ser sempre isso. Toda vez que a gente avançar, nós vamos brigar para avançar um pouco mais. Né? Então, eu penso que o momento é esse. Agora, nós temos que saber exatamente o que é estratégico, o que é tático. O que é estratégico, o que é tático. Acho que esse momento da Copa é importantíssimo isso. Nós temos, né, um processo eleitoral esse ano, né, e a Copa, né, o que ela significa, que influência que ela pode ter, né, nesse processo e qual é a consequência que a gente pode ter a partir daí. Muito obrigado. Muito obrigado a todos e a todas. Lembramos que o nosso debate, o nosso ciclo de debates,
fica no portal da Fundação Pessoal Branco e todos poderão, assim que quiserem, acessar a esse e aos demais que foram realizados. Jean, daqui a 15 dias, então, estaremos de novo. O debate vai ser sobre participação popular. Tem um ali do lado. O debate será sobre participação popular e distribuída. Teremos a presença de Patrícia Cone, da Transparência Rápida, Gisele Craveiro, da USP, e Daniel Avelino, da Secretaria-Geral. Então, a gente se encontra no dia 7 de maio, às 9h30. Muito bem, muito obrigado a todos e a todas. Muito obrigado a você, Wagner, Esther, Natália, muito bom. Obrigado a vocês.